Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Álvaro Bianchi, eu sou professor do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, do Departamento de Ciência Política. Nós vamos começar os trabalhos do Colóquio Internacional Antonio Gramsci. Nós vamos começar com uma pequena abertura. Estão presentes aqui, à minha direita, Giovanni Semeraro, presidente do Conselho da International Gramsci Society Brasil, Joseph Buttigieg, da International Gramsci Society, e Guido Liguori, da International Gramsci Society Itália. Nós vamos fazer uma pequena saudação aos presentes e, a seguir, instalaremos a primeira mesa de trabalho. Posso... Começaremos com o professor Joseph Buttigieg, que fará a sua saudação. Well, first of all, I would like to welcome you all and let you know I'm delighted that this conference was organized and, in a way, permitted the International Gramsci Society to have its fourth convention since its inception. Having said that, of course, it's most important to recognize the enormous labor of organizing the conference and thank Alvaro Bianchi above all and all the people who assisted him in putting it together. Second thing I want to mention is that with Giovanni Semeraro here and Guido Liguori, that the International Gramsci Society's expansion has been largely possible, if not mostly possible, precisely because of the organization and, of course, all the work that goes with it, of national EGSs, that is, national International Gramsci Societies. I will talk in my paper later about the truly admirable volume of work that has been produced over the years by the EGS, International Gramsci Society of Italy. And now we have another very large International Gramsci Society in Brazil. So the International Gramsci Society that I represent is like an umbrella, which in a way is benefiting mostly from the work of the national organization, and so have Gramsci studies in general, because the work coming out of these groups and in turn the sub-study groups that they organize now constitute the genuine core of Gramscian studies on an international scale. So welcome to everybody. I'm delighted that you're here, and above all, I'm delighted that I'll have an occasion to meet you during the next few days. Obrigado, Joseph. Aviso a todo o público, nas conferências nós vamos fazer a projeção das traduções, certo? Do italiano e do inglês. Acreditamos que para o espanhol não é necessário. Guido Liguori, por favor. Grazie, saluto tutte e tutti voi, a nome della International Gramsci Society Italia. Questo è il quarto incontro mondiale dell'IGS e per me è una soddisfazione ricordare questo lungo percorso fatto insieme. Il primo convegno mondiale dell'IGS è stato fatto in Italia 20 anni fa, esattamente 20 anni fa, nel settembre 1997 nella città di Napoli, e lì per la prima volta abbiamo avuto il polso, la sensazione di quanto fosse diffuso in tutti i continenti, in moltissimi paesi, lo studio di Gramsci, la diffusione di Gramsci e direi anche l'amore militante di molti e molte per il pensiero di Gramsci. Dopo Napoli 1997, ricordo che c'è stato un secondo convegno internazionale qui in Brasile, a Rio de Janeiro, nel 2001, perché i convegni su Gramsci internazionali dell'IGS si tengono generalmente sempre con l'anno 7
in quanto è l'anniversario della morte di Gramsci, che è avvenuta nel 1937, oppure avevamo detto possibilmente anche con l'anno 1, che è l'anniversario della nascita, avvenuto nel 1891. E a Rio de Janeiro ci siamo visti nel 2001, un incontro molto bello, molto grande, molto partecipato, voluto e organizzato da Carlos Nelson Coutinho e da Andrea Teixeira, e il terzo incontro è stato poi a Cagliari, ancora in Italia, in Sardegna, la terra di Gramsci, nel 2007, cioè 10 anni fa. Quindi è estremamente significativo che oggi ci vediamo dopo 10 anni in Brasile, perché io credo che il Brasile sia il paese in cui oggi Gramsci è probabilmente più diffuso, più studiato, sia nelle università, ma anche ancora, nonostante le difficoltà che tutti conosciamo e che sono proprie di tutto il mondo, anche nel dibattito pubblico, anche sui giornali. E questo è sicuramente un aspetto significativo e importante. Quindi per tutti noi gramsciani, gramscisti, diciamo così, il Brasile è un paese particolare, un paese che ci è particolarmente caro. Quindi vi ringrazio, vi saluto e auguro a noi tutti ottimi lavori, buoni lavori di riflessione, di studio, di approfondimento e anche di conoscenza reciproca di quello che avviene nel mondo gramsciano. Grazie. E agora Giovanni Semeraro, presidente da International Gramsci Society Brasil. Em primeiro lugar, um abraço afetuoso a todos vocês, principalmente aqueles que não consegui alcançar neste início meio apressado. E um agradecimento ao Instituto, no nome do Álvaro Bianchi, que nos acolhe aqui generosamente, e a esta prestigiosa universidade que está sediando, como já foi lembrado pelo professor Guido Liguori, mais um evento internacional no Brasil, dos que ocorreram no mundo. O Brasil está marcando bastante posição. E um abraço também particular para o presidente mundial da International Gramsci Society, que é o professor Joseph Buttigieg, e o professor Liguori, o presidente da International Gramsci Society Itália. E dizer o quanto é importante este evento, não apenas do ponto de vista científico e de intercâmbio dos nossos trabalhos e pesquisas, e também do convívio, da alegria, do contentamento de estar reunidos aqui, fazer parte desta grande, imensa família gramsciana. Mas também pelo fato que amanhã ou depois nós vamos ter a segunda Assembleia Nacional da International Gramsci Society Brasil, uma associação que faz 2 anos, praticamente, tem 2 anos de vida, que tem já mais de centenas de associados, e tudo leva a crer que poderá se ampliar esta associação. Pelas demandas que temos recebido e pela extensão e o fervor, já foi comentado aqui, que existe no Brasil, não apenas na academia, no mundo político, mas principalmente também no mundo das organizações sociais populares, onde Gramsci se torna uma referência importantíssima. E daí o porquê gostaria de desejar uma concentração muito grande, porque a Assembleia Nacional que nós teremos daqui, se não me engano, é quinta-feira de noite, porque este evento está reunindo a International Gramsci Society mundial, mas também local. Nós teremos as novas eleições, e eu gostaria de lembrar
aos sócios que vão pensando de renovar o grupo que nesses dois anos ficou na frente. Então, não me resta outra coisa que desejar um êxito extraordinário em todos os sentidos, de estudo, de congraçamento e de planejamento para o que nós temos pela frente. Em um momento mais oportuno que nós precisamos de Gramsci é exatamente o período difícil, delicado, perigoso que nós estamos vivendo no Brasil. Daí a nossa imensa responsabilidade de nos dedicar de mente e coração, de alma e corpo e espírito, para fazer o melhor. Não apenas nesses dias, mas pelo que nós podemos produzir de intervenção e de contribuição para que, de fato, o Brasil possa reencontrar os rumos da democratização e da socialização. Volto a agradecer a todos novamente, com um abraço afetuoso, e tomara que esses dias sejam os mais alegres e felizes. Muito obrigado. Eu gostaria de dar a boa-vinda a todos, em nome do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, e gastar algumas palavras a respeito de nosso evento. Alertando as pessoas, pedindo que se acomodem, a partir de amanhã nós trabalharemos com os dois auditórios simultaneamente. Hoje nós vamos ter que nos acomodar um pouco mais apertados aqui. Nós estamos fazendo este colóquio em uma situação que creio conveniente deixar explícita, uma situação de crise da universidade brasileira e uma crise do financiamento da pesquisa no Brasil. Os auxílios à pesquisa do CNPq, do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, caíram de 631 milhões em 2014 para 2 milhões em 2016. O orçamento total do CNPq passou de 2,8 bilhões em 2014 a 1,3 bilhão em 2016, e este ano de 2017 há a previsão, até agora, de liberação de apenas aproximadamente 600 milhões de reais. Agências que tradicionalmente apoiavam os nossos eventos negaram o auxílio, outras que aprovaram o nosso projeto e alocaram recursos, tais recursos até o momento ainda não chegaram. Então, a realização deste evento implicou em uma mobilização muito grande de pessoas e instituições, as quais eu gostaria de agradecer, antes de começar, em primeiro, os organizadores, a International Gramsci Society Brasil, a International Gramsci Society Itália, Fondazione Instituto Gramsci, o Arquivo de Galo Enroth da Unicamp, o Laboratório de Pensamento Político, PEPOL, da Unicamp, e o Centro de Estudos Marxistas do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, participaram da organização deste evento. Nós recebemos apoios de diversos modos, da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, FAPESP, da CAPES, e dos programas de pós-graduação em Sociologia, Ciência Política, Antropologia e Ciências Sociais da Unicamp, além da Pró-Reitoria de Pós-Graduação de nossa universidade. Gostaríamos também de registrar agradecimentos à Secretaria de Eventos do IFCH, à Secretaria de Pesquisa, ao Departamento Financeiro do Instituto, à Secretaria, ao Departamento de Publicações, também à revista Cult, que apoiaram de diversas maneiras este evento, assim como a responsável pela bela arte que ilustra o nosso colóquio, Marina Lúcia, e um agradecimento especial às pessoas que trabalharam na comissão científica
deste evento. René Trentin, Daniela Mussi, Sabrina Areco, Rodrigo Passos, Deice Rosalho, Érica Musquivar, Leandro Galastri, Luciana Liaga, Renato César, Camila Góes e Sidney Mello. Nós temos 14 conferencistas, 14 sessões de trabalho, 14 debatedores, 140 trabalhos se inscreveram para participar do nosso evento, e 77 trabalhos foram selecionados. Ao total, nós temos 94 autores, autoras, coautores e coautoras em nosso colóquio, e uma inscrição inicial de 172 ouvintes. É um evento, então, de grande porte, e sobre o qual gostaria de dizer apenas uma última palavra. Nós planejamos este evento em conversas com a International Gramsci Society Itália, International Gramsci Society, International Gramsci Society Brasil, a Fundazione Instituto Gramsci também, com vistas a um empreendimento de caráter internacional. Isto implica uma abordagem metodológica que creio ser importante destacar. Não é apenas a presença de convidados internacionais que dá este caráter ao evento, mas também o programa de pesquisa que organiza as conferências e também os grupos de trabalho. A nossa intenção, e isto estava bastante claro desde o início, era aproximar, por um lado, trabalho filológico que é feito na Itália, por outro lado, as pesquisas que são realizadas principalmente na América Latina, não apenas a respeito das ideias e do pensamento de Antonio Gramsci, mas também aquelas pesquisas e investigações que tentam mobilizar as suas ideias para compreender a realidade. Estamos todos juntos neste evento e eu espero que seja bem sucedido e que os próximos 4 dias sejam frutíferos para todos. Bem, eu gostaria então de agradecer os presentes nesta mesa. Nós agora vamos organizar a mesa da primeira sessão. Parta só, Ivete. Parta só, Ivete. Ivete, por favor. Este painel leva o nome dos estudos gramscianos. Hoje, temas e debates. Participarão desta mesa Joseph Buttigieg, da Notre Dame University e da International Gramsci Society, Guido Liguori, da Università della Calabria, na Itália, e da International Gramsci Society, Itália, Ivete Simeonato, professora da Universidade Federal de Santa Catarina, e nós vamos contar aqui com o apoio de Daniela Mussi também na mesa. As conferências, Buttigieg fará sua conferência em inglês, Guido fará sua conferência em italiano, as traduções das conferências serão projetadas aqui no nosso telão, como vocês vão poder ver e vão poder acompanhar a conferência na sua tradução. Espero que este sistema que estamos inventando hoje seja bem sucedido. Se for bem sucedido, faremos como se faz sempre na Unicamp, nós vamos patentear e vender para as demais universidades brasileiras. Podemos passar a palavra, então, para Joseph Buttigieg. Gostaríamos de agradecer na mesa, o professor Joseph Buttigieg gostaria de agradecer a tradução do paper que foi realizada por Daniela Mussi. Good. I've entitled my paper Reading and Studying Gramsci in the New Millennium. But first, on behalf of the International Gramsci Society, I wish to, first of all, thank the organizers and sponsors of this conference, the officers of the IGS Brazil, including Giovanni Semeraro and the members of its
several committees and councils, and the different units of the Universitate Estadual de Campinas, especially the Instituto de Filosofia e Ciencias Humanas, and in particular, of course, Alvaro Bianchi and his colleagues, who have made it all possible for us to gather here for 4 days to discuss, exchange ideas, and share insights on the life and work of Antonio Gramsci. This is the second time that the convention of the International Gramsci Society is being held in Brazil. The first time was on 19th and till the 21st of September 2001 in Rio de Janeiro. On that occasion, the IGS was indebted to the admirable organizational skills of Andrea de Paula Teixeira and the intellectual guidance of Carlos Nelson Coutinho, a founding member of the IGS, whose loss has left a great lacuna in the world of Gramscian studies and beyond. Then, 2001, as now, the Congress attracted hundreds of participants from all over the world, but especially from Brazil and other Latin American countries, and was thus a tangible manifestation of the widespread interest in Gramsci in the subcontinent. Then, as now, the political situation was extremely tense, less than 10 days after the deadly attacks by Al-Qaeda on the US, a sense of crisis pervaded the world. With the rubble of the World Trade Center in New York still smoldering, and the emergency crews still counting the dead, the participants at the Rio de Janeiro conference, like everyone else across the planet, were struggling to assess the significance and the possible consequences of the devastating attack on US citizens by forces autonomous of any nation state. Of one thing, everyone was sure: the triumphant declarations about the end of history and the dawning of a new world order inspired by the events of 1989 had been not only premature, but absurd. Now, a decade and a half after that conference in Rio, we find ourselves again confronting severe crises on multiple fronts. Wars and nuclear threats, revanchist and xenophobic nationalisms, violent ethnic and racial conflicts, massive demographic shifts, wealth disparities of staggering proportions, rapid ecological deterioration, and so on. Instead of history culminating in a neoliberal world, we are witnessing in all too many countries a regress from democracy and the widespread corruption of civil society, two phenomena that are, needless to say, rarely separable. In times like this, it is extremely difficult, if not impossible, for readers of Gramsci to resist asking whether and how studying his concepts and theories can help us better understand or interpret the confused and confusing social, political, and cultural scene that we currently inhabit. The overarching theme of the Rio conference, Ler Gramsci, Entender a Realidade, explicitly affirmed Gramsci's continuing relevance, and many of the talks and papers presented at that conference did indeed make use of Gramsci's theories and categories to interpret political, social, economic, and cultural phenomena that were of immediate concern. Nevertheless, it is important to be extremely cautious and critically alert when dealing with the direct application of ideas and concepts derived from Gramsci to a world far removed from the one that he inhabited. The same holds true whenever one encounters efforts aimed at demonstrating Gramsci's continuing relevance. Such exercises have on many occasions in the past resulted in distortions and misinterpretations, sometimes unintentional, but at other times ideologically motivated. And in several instances, they gained widespread circulation and proved very hard to rectify. The IGS was founded at the International Conference on Gramsci nel Mondo, organized by the Fondazione Istituto Gramsci, that was held in Formia in October of 1989,
at a time when the perennial debate over Gramsci's relevance was intensified by the dramatic events that were rapidly transforming the political configuration of the European continent. With the brutal suppression of the Tiananmen Square protests, the ascendancy of solidarity in Poland, the crumbling of communist one-party rule in Hungary and Czechoslovakia earlier that year, the strong civil resistance in East Germany, all political discourse was about democracy. While the collapse or discrediting of communist regimes was equated with the consignment of Marxism to the dustbin of history. Despite its democratic record and credentials, the Italian Communist Party too plunged into an existential crisis, which prompted the question of whether its founding member and intellectual avatar, Antonio Gramsci, had any significance other than as a symbolic anti-fascist martyr. Some maintained that Gramsci had become irrelevant. Among them, a former director of the Istituto Gramsci, Aldo Schiavone, declared that Gramsci was a classic of political theory whose thought, like Machiavelli's, Hobbes's, Max Weber's, and Locke's, is no longer adequate to our times. It was a bizarre position to take, given that most of the other classic thinkers he mentioned remain crucially important to the intellectuals providing theoretical support to major political currents today. The neoconservative Straussians in the US, for example, spend much energy refuting Machiavelli, while the libertarians are avid readers of Locke. Even more astonishing than Schiavone, however, were those who attempted to affirm Gramsci's continuing relevance by dissociating him from the Marxist tradition and linking him to non-socialist communist figures in the history of ideas. Biagio De Giovanni, for example, sought to establish affinities between Gramsci and the philosopher of Italian fascism, Giovanni Gentile. Giacomo Maramao claimed to have found similarities between Gramsci and Carl Schmitt, the virulently anti-Semitic jurist of the Third Reich. And Claudia Mancina linked Gramsci with Freudian psychoanalytic theory. Other Gramsci interpretations of the same period attempted to bring Gramsci close to postmodernism and to the vogue of Derridean deconstruction, most notably Chantal Mouffe and Ernesto Laclau in Hegemony and Socialist Strategy of 1985, who purported to correct Gramsci's supposed essentialism in order to make his ideas permanent to the present, in which the idea of political party is considered to have become obsolete. The Formia Conference brought into sharp relief what one might call the Gramsci paradox. It provided ample evidence of the global dissemination and widespread study of Gramsci's work, precisely at a time when Marxism seemed to have reached a dead end, and most Marxist thinkers and theorists had been marginalized. It is a paradox that has an obvious explanation, namely that Gramsci is, indeed, a democratic thinker. One need only examine his writings carefully to understand that his thinking belongs simultaneously to the Marxist as well as the democratic traditions of Western Europe. Unfortunately, however, in the late 1980s and the 1990s, there were numerous efforts to account for Gramsci's continuing relevance by dissociating him from the political party he helped found and or by converting him into some sort of post-Marxist or social democrat, whose positions are not entirely incompatible even with the neoliberalism that gained ascendancy during those years. There is no better illustration of how such misguided efforts grossly distorted Gramsci's work to the point of making it unrecognizable to those already familiar with it than the anthology edited by Marcello Montanari and published by Einaudi, the same publishing house of the Quaderni, in 1997 under the title Pensare la Democrazia. Also in 1997, the EGS held its first convention in Naples, thanks in large measure
to the efforts of EGS Italia, and in particular, Giorgio Baratta and Guido Liguori. On that occasion too, democracy was a dominant motif. But rather than dissociate Gramsci from the Marxist tradition in order to highlight the democratic appeal of his thought, a number of the main speakers focused their attention on the ways in which Gramsci provides the critical and theoretical instruments for rethinking Marxism and the relation between socialism and democracy. Thus, for example, in his presentation, Carlos Nelson Coutinho recalled the importance of Gramsci's theory of the integral state, a theory that not only constitutes the foundation of the concepts of hegemony and civil society, but also clearly distinguishes him from the classical liberal tradition that insists on the separation of the state, understood as the governing apparatus, or what Gramsci calls political society, from civil society. The presentation was one way of showing that Gramsci's work offers a valuable alternative approach to the analysis of democracy that does not entail a scission from Marxist thought, much less a conflation with liberalism. It was, of course, not a coincidence that such reflections came from Carlos Nelson Coutinho, for he, like other major Latin American Gramsci scholars, recognized and appreciated early on the value of Gramsci's work as providing the theoretical core for a democratic critique of the authoritarian and or repressive state, a critique that does not rely and actually refutes the standard view that democracy is ineluctably bound to liberalism and capitalism. There are some additional observations I wish to make about the 1997 EGS convention in Naples. But first, I am going to permit myself a digression in order to point out the special place that Latin America occupies in the history of Gramscian studies. Latin America has its own Gramscian tradition that dates back to the early 1950s, when a group of young Argentine communists, guided by their mentor, Hector Agosti, embarked on an ambitious project of translating from the Italian the complete thematic edition of the prison notebooks. It was brought out between 1958 and 1962 by Editorial Lautaro, the publishing house of the Communist Party of Argentina, that had already published a translation of the prison letters in 1950. Several members of the group, among them José Arico and Juan Carlos Portantiero, who would later write important and influential books on Gramsci, became leading proponents of a radical renewal of the left and increasingly critical of the Communist Party official doctrine. They published important essays in the journal Passado y Presente that manifested a strong affinity with Gramscian thought. Their initial political impact was rather limited at first, but the translation of the prison writings was a significant step in the dissemination of Gramsci in Latin America. A Portuguese translation of the prison letters was published in 1966, followed two years later by three volumes from the prison notebooks, two of them edited and translated by Coutinho. In Europe, excepting Italy and North America, little was known about the most original aspects of Gramsci's thought until the 1970s, when substantial and reliable translations of his writings started to become available. Even then, the impact of Gramsci's ideas did not extend very far beyond academia and relatively small circles of leftist political activists. Around the same time, many politically engaged Latin American left intellectuals were driven into exile by dictatorial regimes. For them, Gramsci's relevance had an existential dimension. Like him, they had to confront catastrophic defeat, and from his writings, they derived a way of articulating the relationship between socialism and democracy. Coutinho was one of the significant active participants in this process, which is why his observations on a radical reconceptualization of democracy in the Naples conference and in his published writings
are of special interest and importance. It is important to note that what stimulated a number of Latin American leftists to turn to Gramsci was first and foremost the availability of his work in translation. It is what made possible the careful study of Gramsci's writing that in turn developed into a break away from ossified Communist Party orthodoxies and the articulation of new approaches to politics that were distinctly democratic but equally resistant to the seductions of liberalism and capitalism. At the EGS convention in Naples, one of the most important things that happened outside or alongside the formal presentations was the discussion among scholars from various parts of the world on translation projects aimed at making as much of Gramsci's corpus as possible available in philologically rigorous critical editions. Those discussions stemmed from the shared awareness of the urgent need to return to Gramsci's text and to study it thoroughly and minutely, and that therefore it had become increasingly important to form circles of scholars who would get together to discuss Gramsci's work in a scientifically disciplined manner. The basic instrument for understanding such projects has already been made available for over two decades, that is Valentino Gerattana's critical edition of the Quaderni del Carcere, 1976. But it had not slowed down the misappropriations, misinterpretations, selective readings, and instrumental abuses of Gramsci's text. This was abundantly clear, not only in the instances I have already mentioned, but even more egregiously at the International Conference on Gramsci held in Cagliari that same year, 1997, under the auspices of the Fondazione Istituto Gramsci. On that occasion, Massimo D'Alema's selective and far from innocent use of Gramsci's notes on Americanism and Fordism in support of neoliberalism was perhaps the most blatant instance of disdain for philological integrity. In any case, it had become evident that the most urgent task for serious Gramsci scholars was to return to Gramsci's text and to study it with the rigor and probity that were characteristic of its author. The informal discussions that took place at the EGS convention in Naples were the first signs of the renewal, one might even say of the transformation, that Gramsci studies have experienced over the past 15 years or so. The activities and initiatives of EGS Italia constituted the leading edge of that transformation that has brought us to what we may now call the golden age of Gramscian philology. Starting in 2001, EGS Italia organized a seminar held regularly in Rome that brought together established as well as younger scholars from Okay. The ambitious project was continued for several more years, culminating in the publication in 2009 of the Dizionario Gramsciano, edited by Guido Liguori and Pasquale Vozza. It is
a most impressive volume of inestimable value to readers of Gramsci at every level. Its 900 pages contain over 600 entries of varying length, depending on the relative importance of the specific concept, term, or name treated. Because of the minute analyses it provides of each major concept or term, as well as the thoroughness with which it brings attention to the intricate weave of the multiple threads of inquiry that Gramsci pursued in his prison workshop, the Dizionario Gramsciano is an indispensable companion volume to the critical edition of the Quaderni. It will almost certainly generate new insights and perspectives on Gramsci's thought, and one fervently hopes that the means will be found to translate it into the major languages. Another major publication that enables readers to better understand concretely, almost tangibly, how Gramsci used and composed his notebooks, that is, the none-too-obvious systems or methods of organization he employed to organize his various aspects of his thought, while also conveying some sense of the materiality of the Gramscian text, was also brought out in 2009. The multi-volume anastatic edition of the manuscripts of the Quaderni, published with the financial support of the Unione Sarda, has valuable introductory essays by the main editor, Gianluca Francioni, and his collaborators, Giuseppe Cospito and Fabio Frosini, that explain the far from linear chronology of the composition of the various notebooks and the segments within them. It goes a long way towards enabling the serious reader to better comprehend and interpret more reliably Gramsci's extraordinarily wide-ranging, self-designed program of study and research during his incarceration. This is not a facsimile edition, and therefore there are certain physical characteristics of the original that cannot be detected. But of course, a facsimile edition would have been so costly to produce that in the end, only the most richly endowed libraries would have been able to acquire it, whereas the anastatic edition is accessible and affordable to scholars, students, and other seriously interested readers. The anastatic edition of the manuscript of the Quaderni, together with the Dizionario, will both encourage and make it easier for students and scholars to pay attention to the diachronic aspects of Gramsci's text, and by so doing, also gain a more thorough appreciation of Gramsci's method. As for the most refined philologists and assiduous specialized scholars, they have been benefiting from the publication of the Edizione Nazionale of Gramsci, of Gramsci's entire corpus, several volumes of which are already in print. The philological turn in Gramscian studies is by no means exclusively represented by the three projects I have already mentioned. One can also see it reflected in many publications and conference papers over the past 15 or more years. Nor is it, by any means, an entirely Italian phenomenon. The bibliographic references that illustrate this phenomenon are much too numerous to list here, but they are easily accessible on multiple websites, including those of the EGS, EGS Brazil, EGS Italia, and the Istituto Fondazione Gramsci. This is not to say, however, that we have seen the end of the old habit of embarking on fishing expeditions into Gramsci's text in search of fragments here and there that could be strung together to support one's given thesis or reinforce one's argument. Nor will the philologically scrupulous work I have mentioned entirely undo the effect, the harm caused by the erroneous interpretations. Erroneous, not because one disagrees with them, but because they can be refuted by an informed analysis of Gramsci's text that have enjoyed wide circulation and continue to be regarded as authoritative. Just to cite one example, Perry Anderson's essay on the antinomies of Antonio Gramsci from 1976. Anderson's main arguments about the ineluctable and ultimately disabling ambiguities inherent in Gramsci's formulation of his concept of hegemony
were thoroughly refuted many years ago than can be counted on the fingers of both hands by Gianni Francioni in L'Officina Gramsciana of 1984, and again, much more recently, by Peter Thomas in The Gramscian Moment of 2009. Yet, Anderson's reading of Gramsci is still misguidedly regarded as a valid point of reference in many writings on Gramsci, especially, though by no means exclusively, in the Anglophone world. Preconceived notions and idere su are often too deeply internalized to be eradicated by counter-arguments based on detailed technical analyses of texts. Nevertheless, what I have labeled the philological turn in Gramscian studies will almost certainly have the effect of animating and enabling more attentive readings of Gramsci's work that will in turn lead to deeper analyses of hitherto ignored or significant or insufficiently studied aspects of it. Indeed, this has already been happening, as can be seen, for example, in the increasingly close attention being devoted to Gramsci's observations on language and linguistics that have yielded original and penetrating insights into his concept of translation and the processes of translatability. It might seem at first sight that the most significant developments in the large body of scholarship inspired by Gramsci are having the adverse effect of sequestering him within the walls of academia and even of depoliticizing him or at least distancing him from the arena of actual and concrete political contestation. If that were to happen, it would be a perversion, a betrayal even, of Gramsci's legacy. For what distinguishes Gramsci from the vast majority of the most important historical theorists whose works we continue to study and teach is that he was an active political leader. Even the intellectual work he conducted while isolated in prison is political in ways that are far from abstract. In fact, Benedetto Croce and others who correctly identified the political thrust of the Quaderni argued that Gramsci does not really deserve to be considered a philosophy on the basis of the absurd presupposition that the philosopher conducts his work from some Olympian perch and ceases to be a philosopher once he descends into the agora. Apropos of which, it is worth rereading Gramsci's remarks on the difference between De Sanctis and Croce. It is not, however, the serious philologically thorough of Gramsci's work that threatens to make him politically irrelevant, but rather the misguided and in more than a few cases ideologically motivated efforts to render his original insights and views compatible with instead of an alternative to mainstream liberalism or neoliberalism. Studying Gramsci's work with the same rigor that is properly applied to the great classics does not necessarily risk mummifying him, as some feared during the polemics of a few decades ago on whether or not he should be considered a classic. For an exemplary approach to that issue, it is appropriate to recall Valentino Gerratana's Problemi di Metodo, in which he cited Italo Calvino's definition of a classic as, quote, a book that has never exhausted what it has to say. Calvino also observed that classics are books which the more we think we know them through hearsay, the more original, unexpected, and innovative we find them when we actually read them. The philological turn in Gramscian studies stresses precisely the need to read Gramsci's work attentively and in its entirety, not selectively and opportunistically. It also, as I have already mentioned, enables us to appreciate how Gramsci conducted his studies, how he approached the task of critical analysis and theoretical elaboration. The more closely one studies Gramsci's writings, particularly the prison notebooks, which for many reasons, including their unique form, require special philological and hermeneutical care, the sooner one will abandon the widespread bad habit of seeking in them a ready-made formula for interpreting or explaining
current political and social cultural situations and conditions. One of the most salient characteristics of the work Gramsci carried out in his prison cell and in the clinic in Formia is the meticulous attention he devoted to specific and distinctive aspects of the phenomena he examined. His major objection to Bukharin's historical materialism, to orthodox Marxist theory, and more generally, to full-fledged overarching doctrines or totalizing theories, is that they subordinated the concrete and the particular to theoretical generalities or putatively universal laws, thereby erasing the specificity of the particular, multiplicity, and difference in favor of prefabricated explanatory schemes. Gramsci envisaged a political party, he calls it collective organism, that does not obtain its knowledge of popular sentiment from statistical laws generated by quantitative sociology. Instead, he writes, the party acquires this knowledge through, quote, compartecipazione attiva e consapevole, per compassionalità, per esperienza dei particolari immediati, per un sistema che si potrebbe dire di filologia vivente. The countless pages that Gramsci devoted to the minute examination of specific historical developments, social currents, cultural movements, civil and political institutions, etc., inevitably anchor a very substantial portion of his writings in the times and context of the time of their composition. The typical reader is tempted to skip over such pages while searching for more broadly applicable, perhaps universal and transhistorical affirmations. By so doing, however, one ends up overlooking or ignoring how Gramsci worked and how he arrived at his conclusions. As a result, even while learning to paraphrase more or less correctly the fundamental concepts, categories, or theories that are generally associated with his thinking, one will fail to learn from him how to carry out effectively the kind of trenchant political critique that he produced in his time. By illustrating what I mean, I will quote a passage from the Quaderni that I believe is especially pertinent to the present political and cultural situation in a number of different countries. I will cite in the original Italian. L'opinione pubblica. Ciò che si chiama opinione pubblica è strettamente connesso con l'egemonia politica, e cioè il punto di contatto tra la società civile e la società politica, tra il consenso e la forza. Lo Stato, quando vuole iniziare un'azione poco popolare, crea preventivamente l'opinione pubblica adeguata, cioè organizza e centralizza certi elementi della società civile. Storia dell'opinione pubblica. Naturalmente, elementi di opinione pubblica sono sempre esistiti, anche nelle satrapie asiatiche. Ma l'opinione pubblica, come oggi si intende, è nata alla vigilia della caduta degli stati assoluti, cioè nel periodo di lotta della nuova classe borghese per l'egemonia politica e per la conquista del potere. L'opinione pubblica è il contenuto politico della volontà politica pubblica, che potrebbe essere discorde. Perciò esiste la lotta per il monopolio degli organi dell'opinione pubblica, giornali, partiti, Parlamento, in modo che una sola forza modelli l'opinione e quindi la volontà politica nazionale, disponendo i discordi in un pulviscolo individuale e disorganico. The connections of this note with the best-known Gramscian concepts, such as hegemony, civil society, the integral state, are too obvious and explicit to require explication. Much less obvious is the relation of this note to the hundreds of pages in the notebooks devoted to journalism, many of them under the rubric Riviste Tipo. And yet, it is in those pages
so often skipped over by the average reader, that Gramsci examines in minute detail the different ways in which newspapers and periodicals help create, promote, and sustain the social, cultural, political determinants of the outcome of the Risorgimento, the persistence of Trasformismo, the rise of fascism, and much else. Those analyses are an essential element of Gramsci's work. Without them, he would not have acquired the profound understanding of the network of relations among the constituent parts of civil society, how they are intertwined with political society, and the production of common sense that, taken together, constitute the core of the concept of hegemony. He was compelled to do all that exacting work because he understood the specificity of Italian history and society. What was true of French newspapers, he pointed out in other notes, did not apply in Italy. In order to carry out today the kind of political critique one finds in Gramsci, one would have to conduct the same patient and thorough research that he did, and even more so because of the numerous changes that have taken place during the many intervening decades in the means of the dissemination of information and the infinitely more intricate ways in which it is manipulated, financially conditioned, technologically enabled, and so on. It is a task that has to be implemented separately for every country and region, since globalization should not be equated with homogenization. And it has to probe all the way down to the capillary level. Advances in technology, of course, make the task easier, or at least not as time-consuming as it was for Gramsci and his contemporaries. In any case, it is a task of the utmost urgency, for as Gramsci points out, the struggle over the organs of public opinion is nothing other than a struggle for the monopoly of power, which, as we are witnessing in many countries today, including the United States, now threatens democracy itself. Gramsci, of course, experienced firsthand and at enormous personal cost the collapse of democracy and the establishment of an absolute state. In one of his most chilling notes, he pointed out the fragility of civilized society and the ease with which, in a weakened and corrupted civil society, critical thinking can be rendered impotent. This is a brief excerpt from a note on Achille Loria and Lorianism, that is, on the types of intellectuals who were held in high regard by their contemporaries, despite the crudity and carelessness of their scholarship and their political opportunism. I will quote the original. Solo oggi, 1935, dopo le manifestazioni di brutalità e di ignominia inaudita della cultura tedesca, dominata dall'hitlerismo, qualche intellettuale si è accorto di quanto fosse fragile la civiltà moderna in tutte le sue espressioni contraddittorie, ma necessarie nelle loro contraddizioni, che aveva preso le mosse dal primo rinascimento, dopo il 1000, e si era imposta come dominante attraverso la rivoluzione francese e il movimento di idee conosciuto come filosofia classica tedesca e come economia classica inglese. Achille Loria, Gramsci points out, non è un caso teratologico individuale. And moreover, ogni periodo ha il suo lorianesimo più o meno compiuto e perfetto, e ogni paese ha il suo. Today it seems Lorianism is rampant, and Gramsci's own work has been itself assailed by what we could call Lorian philology. By way of responding to the worrisome historical conjuncture we are all experiencing, we would do well to study Gramsci with the utmost seriousness and learn from him how to formulate and conduct a politics adequate to our time and place. Nós vamos passar agora a apresentação do professor
Guido Liguori. Vamos proceder da mesma maneira com a tradução. Camila Góes assume os trabalhos, nos ajudando aqui. O microfone é... Não. Ok. Guido Liguori, por favor. Grazie, grazie di nuovo a tutte e a tutti. Permettetemi, prima di incominciare, di formulare un ringraziamento particolare per Alvaro Bianchi, che si è assunto il compito non semplice di organizzare un evento come questo. E grazie ovviamente a tutte e tutti coloro che qui in Brasile e qui a Campinas hanno collaborato con lui per far sì che noi siamo qui oggi. La mia relazione è dedicata a una ricognizione degli studi gramsciani oggi in Italia tra filologia e politica. Il mio contributo a questa sessione, dedicata a fare il punto sulla situazione degli studi gramsciani oggi, sarà dedicato a cercare di illustrare alcune delle linee di tendenza degli studi gramsciani in Italia negli ultimi anni. È un compito vasto che non può essere adempiuto in modo esaustivo nel tempo ovviamente limitato, che qui è giusto usare. Quindi la mia illustrazione sarà necessariamente limitata e sarà inevitabile tralasciare alcuni temi anche importanti. Dico subito che lascerò fuori da questa relazione, o tratterò molto limitatamente, alcuni degli autori, dei titoli e dei temi che purtroppo in Italia, e non solo in Italia, anche in Francia ad esempio, in altri paesi, hanno di recente goduto, a mio avviso del tutto ingiustamente, della massima attenzione da parte dei mass media. Mi riferisco a una serie di autori, a volte anche importanti, in genere stimati nei loro campi di ricerca più specialistici, che negli ultimi anni si sono affannati a indagare la vicenda della vita di Gramsci come se si trattasse di un grande romanzo poliziesco, una detective story, una spy story, alla ricerca di chissà quali misteri da scoprire. Come ho detto, a volte si tratta di autori celebri, come ad esempio Luciano Canfora, grande studioso di storia e cultura dell'antichità, soprattutto dell'antica Grecia, ma anche studioso appassionato dei problemi della nostra democrazia e anche di Gramsci e della tradizione dei comunisti italiani. Canfora, nel corso degli anni, ha avanzato molte ipotesi interpretative in merito a presunti tradimenti di cui sarebbe stato vittima Gramsci, ipotesi interpretative che poi in alcuni casi sono state smentite da ritrovamenti di archivio, in altri sono rimaste del tutto non provate e dunque hanno goduto di scarsa fortuna tra gli storici e gli studiosi in genere. Non so dire personalmente cosa spinga uno studioso di rilievo come Luciano Canfora in quest'opera di indagine indiziaria che non sembra dare risultati convincenti. Posso solo presumere che dietro vi sia l'amore per quel campo di ricerca che egli stesso ha definito la storia falsa, che sarebbe la storia ufficiale, che va per la maggiore, e che egli considera spesso piena di verità costruita d'arte, dunque di vere e proprie falsità, divenute poi quasi senso comune e che egli si è assunto l'incarico di scoprire, di svelare o smascherare. Un'operazione che fino ad ora nel campo degli studi gramsciani non ha portato a nuove acquisizioni, a nuove scoperte, che non ci ha insegnato molto di nuovo su Gramsci, la sua vita e il suo pensiero. Un altro autore, un noto studioso di filosofia del linguaggio, Franco Lopiparo, può essere accostato a Canfora in questa operazione di presunta scoperta dei misteri della vicenda di Gramsci che tiene banco sui giornali nel nuovo millennio. Lopiparo, già negli anni 70, aveva scritto un libro interessante sulla importanza che lo studio della glottologia, della filosofia del linguaggio, avevano avuto per Gramsci, cercando di dimostrare con qualche esagerazione che l'originalità del pensiero gramsciano non viene dal marxismo o da una sua particolare interpretazione. Anzi, per Lopiparo, si può dire Gramsci non è marxista tout court.
Negli ultimi anni, l'opiparo, tornando agli studi su Gramsci dopo una lunghissima parentesi in cui non se n'è occupato, ha avuto notevole fortuna editoriale, spesso anche grazie all'appoggio di Luciano Canfora, con una serie di libri in cui ha avanzato ipotesi originali, ma quasi mai supportate da prove. Pure argomentazioni interpretative, quasi sempre con forzature a mio avviso non condivisibili. La più celebre delle ipotesi di l'opiparo è quella secondo la quale Gramsci avrebbe scritto un 34esimo quaderno, a volte l'opiparo ha scritto anche intorno a un 35esimo quaderno, che poi sarebbe stato fatto sparire dai suoi compagni del Partito Comunista Italiano perché questo quaderno, questi quaderni avrebbero contenuto la sconcertante rivelazione di un Gramsci diventato alla fine della sua riflessione in carcere addirittura un liberale. In primo luogo non si può non notare che se questo quaderno misterioso è scomparso, cioè non è arrivato fino a noi, è difficile dire cosa Gramsci avrebbe potuto scrivere in questo quaderno. Se questo quaderno non c'è, non sappiamo nulla sul suo contenuto. Poiché l'opiparo è un liberale, mi pare si possa dire che si tratti di quello che gli anglofoni chiamano un wishful thinking, un pensiero dettato dal desiderio. Inutile dire che non vi è nessuna prova seria dell'esistenza di un quaderno mancante. Certo, negli ultimi anni di guerra o nel primo dopoguerra, i compagni di Gramsci, togliatti in primo luogo, ma non solo, a volte parlarono di 33 o 34 o 35 quaderni che Gramsci avrebbe scritto in carcere, non ricordando essi stessi esattamente il numero. Del resto, stavano combattendo una guerra contro il nazifascismo, stavano costruendo una democrazia di tipo nuovo sulle macerie del fascismo e di una terribile guerra mondiale. Non si stavano dedicando alla filologia con tutta la necessaria concentrazione che il professor l'opiparo pretende oggi, comodamente seduto nel suo studio. E allora l'opiparo li boccia, senza pietà, come quel Mondolfo, socialista della cattedra, che Gramsci ricorda e ride per questo in un suo scritto giovanile. Vorrei solo aggiungere una considerazione. Se Togliatti, perché è lui ovviamente per l'opiparo l'indiziato numero uno di aver rubato il quaderno mancante, ma anche Piero Sraffa è fortemente sospettato, se Togliatti avesse distrutto uno o due quaderni di Gramsci, non si sarebbe sbagliato facilmente sul loro numero, anzi sarebbe stato molto attento a parlare sempre di 33 quaderni, il numero esatto dei quaderni che sono tornati dall'Unione Sovietica in Italia dopo la guerra. Né è credibile che egli avesse deciso di distruggerlo o distruggerli in Italia. Sarebbe stato molto più pericoloso dopo qualche tempo in cui, per ragioni politiche di guerra al nazifascismo, egli dovette abbandonare i quaderni di Gramsci in Unione Sovietica in mano di compagni più o meno fidati. Se i quaderni dovevano essere distrutti, dovevano esserlo in Unione Sovietica, prima del ritorno di Togliatti in Italia nel marzo 1944. E dunque non è possibile che poi Togliatti in Italia nei mesi successivi, parlando di Gramsci e della sua opera, non facesse attenzione al numero dei quaderni gramsciani che avrebbe deciso arrivassero fino a noi. Ancora l'opiparo ripete poi la vecchia tesi polemica secondo la quale Gramsci sarebbe stato condannato non dai fascisti ma dai suoi stessi compagni comunisti, mentre Mussolini avrebbe garantito al comunista sardo addirittura molti privilegi e Gramsci avrebbe potuto smettere finalmente di essere un militante e un dirigente comunista per ritornare a essere quello che avrebbe sempre voluto essere e dentro di sé era sempre stato, seguendo quella che per l'opiparo era la sua vera vocazione, un grande intellettuale. Ma prima dell'arresto, viene da chiedere, chi obbligava Gramsci a essere un combattente politico, operante in un paese in mano al nemico, a un nemico crudele, sapendo di rischiare l'arresto e la vita, come lucidamente spiega nelle sue lettere? È assurdo dipingere il fascismo Mussolini che concede privilegi a Gramsci e gli garantisce il miglior carcere possibile. In primo luogo sappiamo che Gramsci in carcere soffriva terribilmente, che i medici fascisti non curavano le sue malattie. In secondo luogo, se Mussolini fosse stato davvero affezionato al suo ex compagno di partito, perché come è noto Mussolini veniva dalla sinistra socialista, non doveva fare altro che liberarlo, accettando una delle proposte di scambio prigionieri avanzati dall'Unione Sovietica su insistenza di Togliatti. Sono quelle di l'opiparo tesi senza molto fondamento, opinioni senza alcuna prova e spesso in contraddizione coi fatti noti. Eppure grandi giornali e grandi editrici
famose hanno dato loro ospitalità, poiché se parlare di Gramsci si deve, se proprio non se ne può fare a meno, occorre farlo con lo stesso atteggiamento che ebbe Benedetto Croce nel primo dopoguerra, scoprendo le lettere dal carcere, quando affermò: Gramsci era un grande spirito, ma i suoi compagni non sono degni di lui. Non vale la pena di soffermarsi su altri autori minori di questo filone di ricerca che si affanna a dimostrare che Gramsci era un liberale, un ex comunista, un comunista tradito dai suoi compagni, tutte spie del fascismo, dello stalinismo, eccetera. A volte tali autori cadono nel ridicolo, arrivando ad affermare che Gramsci a Roma, in pieno fascismo, gravemente malato negli ultimi mesi di vita, non uscisse dalla clinica in cui era ricoverato per paura di essere rapito dalle spie dell'Unione Sovietica, o che sia stato ucciso da queste spie, che temevano la sua conversione anticomunista e liberale, o che egli si fosse convertito al cattolicesimo, vedendo in clinica, nella clinica in cui finì i suoi giorni, le immagini dei santi e delle Madonne. Tutte queste sciocchezze sono state veramente scritte, veramente pubblicate, veramente recensite con attenzione e con favore. Non è difficile capire perché. Ma lasciamo da parte dunque questo filone di ricerca poco attendibile e che genera a volte vere e proprie mostruosità congetturali. Per comprendere i caratteri di fondo della ricerca gramsciana in Italia negli ultimi anni in modo più serio, e conviene invece partire dal dato della grande diffusione del pensiero di Gramsci nel mondo, di cui si è avuta piena coscienza in Italia soprattutto negli anni 90. Dopo la fine del Partito Comunista Italiano, il partito di Gramsci, con l'ondata neoliberista in pieno sviluppo, anche l'interpretazione del pensiero del comunista e marxista sardo subì i contraccolpi di questa situazione generale. Si oscillò tra la proclamazione del suo definitivo tramonto e il tentativo di assimilarlo al pensiero liberal-democratico, che aveva ormai conquistato una nuova e forte egemonia a livello nazionale e internazionale, anche a sinistra. Forse per reazione a questa egemonia neoliberale, che faceva ritenere superato Gramsci o che lo assimilava al pensiero liberal-democratico, prese piede in Italia già alla fine degli anni 90 l'affermazione della necessità di tornare a uno studio serio dei suoi scritti, a uno studio che si lasciasse anche in parte alle spalle l'enorme mole delle interpretazioni, certo in molti casi preziose da studiare, ma influenzate da tanti motivi diversi e non sempre vitali, per operare un ritorno ai testi di Gramsci, a una loro ulteriore messa a fuoco filologica e per tornare a una loro più seria ermeneutica. Si trattava in parte anche della volontà di reagire al fatto che inevitabilmente la diffusione del pensiero gramsciano, specie nel mondo di lingua inglese, ne aveva favorito e ne favoriva una lettura parziale, a volte distorta, resa possibile anche dalla scarsa conoscenza diretta dei testi, di tutti i testi di Gramsci. In generale, in qualche misura, è inevitabile che quando più un sistema di pensiero si diffonde in aree culturali lontane nel tempo e nello spazio da quelle in cui ebbe origine, tanto più aumentino i rischi di imprecisione e anche di infedeltà interpretativa. Su alcuni fondamentali concetti gramsciani, ad esempio, sono rimbalzate in Italia dall'estero anche molte voci che rispecchiavano una forte deformazione degli stessi concetti. Come ha notato proprio Joseph Buttigieg, negli studiosi e nei cenacoli intellettuali del mondo anglofono, anche più prestigiosi, si trovava a volte, egli dice, un Gramsci quasi irriconoscibile. Ad esempio, molti entusiastici adepti di cultural studies, degli studi culturali, erano, aggiungeva Buttigieg, più disposti a decifrare degli elementi controegemonici che risiedono nella cultura popolare piuttosto che ad analizzare, come fece Gramsci, le ragioni della durevolezza, dell'elasticità dell'egemonia prevalente. Correnti controegemoniche si scoprivano così nei fenomeni più bizzarri, dagli spettacoli pop di una star come Madonna o nella pornografia o persino nello shopping fatto dalle classi subalterne. Ma, notava giustamente Buttigieg, tale concetto di controegemonia non è mai stato elaborato da Gramsci nei suoi scritti e perciò sarebbe più giusto considerarlo un concetto pseudogramsciano. L'attribuzione di questo concetto a Gramsci è basata sulla convinzione che egli fu il propugnatore della tesi che la cultura popolare è di per sé controegemonica.
Il che è assurdo, aggiungo, se si pensa a quanto Gramsci abbia criticato il senso comune tradizionale e anche il folklore. Per Gramsci le classi subalterne, se vogliono lanciare la sfida per l'egemonia, devono in primo luogo cambiare se stesse e la propria cultura diffusa, anche se egli giustamente sottolinea l'importanza di tutti quegli elementi della cultura popolare che sono di reale resistenza alla cultura dominante. Per Gramsci la crescita della soggettività, cioè un soggetto che non è dato e immodificabile, ma può cambiare, crescere, migliorarsi, è una delle basi della sua teoria della rivoluzione. Un altro esempio di deformazione del pensiero di Gramsci viene dall'estrema sinistra. Mi riferisco a quello operato, ad esempio, dal canadese Richard Day, un cui libro aveva un titolo molto significativo, Gramsci is dead, ovvero Gramsci è morto. Day si scagliava proprio contro la politica come egemonia. Non era una tesi nuova, aveva anzi una lunga tradizione teorica alle spalle, in primo luogo spontaneista, in diverse forme, antipartitista, tornata in auge appunto in alcuni settori dei movimenti no global a cui l'autore faceva esplicito riferimento. Il tentativo di costruire una controegemonia, anche Day usa questo termine che è molto diffuso come si vede nel contesto anglofono, era per quest'autore illusorio perché avrebbe significato accettare l'egemonia dell'egemonia, ovvero una concezione della politica secondo cui un mutamento significativo può essere raggiunto solo in modo universalizzante, gerarchizzato, statuale, eccetera. Ci si trovava, da un punto di vista teorico, nell'ampia area culturale post-strutturalista, in una versione particolarmente radicale che Day chiamava anche post-anarchia, il cui scopo era definire una politica che potesse, egli scrivere, portare a un mutamento sociale progressista rispondente alle aspirazioni e alle necessità di identità diverse, senza tentare di sussumerle sotto un unico progetto. Elogio e irriducibilità delle differenze tra i diversi soggetti sociali, dunque, secondo assunti filosofici ben noti, e incapacità di vedere nella struttura di dominio del sistema sociopolitico capitalistico un unico insieme strutturato, e dunque impossibilità di contrapporre a esso un'alleanza dei soggetti subalterni intorno a un progetto di alternativa complessiva e di sistema. Non resterebbe per Day che riconoscersi per affinità e dar luogo a manifestazioni esistenziali e politiche di insubordinazione, di rifiuto e di fuga. In una prospettiva del genere, però, a mio avviso, non sarebbe tanto Gramsci essere morto, quanto ogni ipotesi reale di cambiamento politico e sociale. Anche come reazione a questo rischio di deformazione di Gramsci, che è comunque un rischio che si corre inevitabilmente quando si cerca di attualizzarlo, ma che pure a volte è denso anche di implicazioni positive, creative, che ha dato luogo a risultati di grande interesse, pensiamo ad esempio a Stuart Hall, anche come reazione a questo rischio di deformazione di Gramsci, negli ultimi anni in Italia sono cresciuti, a scapito forse eccessivo degli usi di Gramsci, soprattutto gli studi filologici ed ermeneutici sull'opera del comunista e marxista sardo e gli studi più approfonditi sull'effettivo contesto storico e culturale in cui egli operava e sulla complessa biografia di questo autore per capire il senso esatto di termini, concetti e ragionamenti non sempre facili da decifrare correttamente, specie nei quaderni. Un apporto notevole in questa direzione è stato dato dai diversi gruppi di lavoro dell'edizione nazionale delle opere di Antonio Gramsci. Di questa nuova edizione di tutte le opere di Gramsci, che è in corso in Italia, si sentiva il bisogno per diverse ragioni. Le ricordo brevemente. L'edizione degli scritti giovanili è ancora oggi parziale e controversa. La prima edizione Einaudi, iniziata negli anni 50 e conclusa nel 1971, non è una vera edizione critica, ha uno scarso apparato e contiene molti errori e inesattezze. Una seconda edizione Einaudi nella collana Nue, prima a cura di Sergio Caprioglio e poi di Gerardano e Santucci, non solo si interrompe al 1920, comprendendo in tutto solo 4 volumi, ma nei 3 volumi curati da Caprioglio ospita molti articoli di incerta attribuzione, cioè probabilmente non di Gramsci.
Le lettere poi sono edite in edizioni pregevoli, grazie ad Antonio Santucci soprattutto, sia per Einaudi, le lettere prima dal carcere, che per Sellerio, le lettere dal carcere. Ma è chiaro che per gli studiosi poter disporre anche dell'epistolario intero, cioè delle lettere di Gramsci, ma anche scritte a Gramsci, sarà di notevole interesse. L'edizione nazionale cerca di migliorare la situazione di questi tre distinti settori delle opere di Gramsci, opere prima del carcere, opere del carcere, epistolari. Sono usciti fino ad ora due volumi dell'epistolario, le lettere dal 1906 al 1922, il primo, e le lettere del 1923, il secondo, un volume degli scritti precarcerari dedicati agli scritti dell'anno 1917, un anno fondamentale, l'anno della rivoluzione russa e della maturazione del giovane socialista rivoluzionario in originale comunista della Terza Internazionale. Riguardo ai quaderni del carcere, già dieci anni fa sono usciti i quattro quaderni di traduzione, che cioè Gramsci ha usato esclusivamente per fare le sue traduzioni dal tedesco e dal russo, a cura di Giuseppe Cospito, quaderni che Gerratana non aveva pubblicato nella sua edizione critica ed erano dunque rimasti inediti. A ottobre di quest'anno usciranno i primi quattro quaderni di note teoriche nella nuova edizione critica di Gianni Francioni, su cui c'è grande attesa. Il lavoro di Francioni e della sua equipe, formata da Cospito e da Frosini, si annuncia molto rilevante. Sono stati rivisitati attentamente i testi, si sono trovate molte imperfezioni, è stato fatto un nuovo apparato critico più ricco, è stata prospettata una datazione parzialmente diversa delle note dei quaderni e anche una loro divisione parzialmente diversa. Su tutto questo non mi soffermo oltre, se ne potrà parlare a lungo ovviamente, a partire dalla uscita ormai prossima dei primi volumi. Un altro filone della ricerca gramsciana degli ultimi lustri, che ha avuto diversi riconoscimenti, è stato quello intrapreso dall'International Gramsci Society Italia sul fronte della messa a punto della ermeneutica gramsciana e della chiarificazione terminologica e concettuale delle opere del carcere. È stato da questo lavoro seminariale, collettivo e interdisciplinare che è scaturito il volume Le parole di Gramsci, che raccoglieva i primi testi appunto del seminario dell'IGS. E in seguito il grande dizionario gramsciano 1926-1937, che quest'anno è stato tradotto anche in Brasile, in portoghese, in una bellissima edizione della casa editrice Boitempo. Una citazione merita poi, senza dubbio, la ricerca di un altro dei protagonisti dei seminari dell'IGS Italia, Fabio Frosini, che soprattutto nel suo libro dedicato al rapporto tra politica e verità nei quaderni del carcere, così recita il sottotitolo del suo libro La religione dell'uomo moderno, sottolineava il carattere davvero pervasivo e strutturante del discorso gramsciano sull'egemonia. Egemonia, scrive Frosini, si produce dappertutto, ove vi sia un rapporto di forze. L'analisi della politica in termini di egemonia, cioè, mostra, scrive ancora Fabio, come la realtà è sempre già segmentata in rapporti di forze, in cui verità e ideologia, nota l'autore alla luce del suo assunto più generale, entrano in tensione. Il nesso ideologia-egemonia pare anche a me essere davvero di grande significato e di grande importanza, e Frosini lo declina in modi nuovi e di grande interesse. Mentre più di un dubbio io conservo sul collegamento, sia pure parziale, che è rintracciabile, mi pare, tra la riflessione di Frosini e quella molto nota di Ernesto Laclau e Chantal Mouffe, per i quali non vi sarebbe, alla luce di Gramsci, alcun nesso tra politica ed economia, tra politica e lotta di classe. Anche da qui scaturisce una visione che assegna grande importanza alla tematica dei rapporti di forza, certo rilevante nei quaderni, ma che definire come sostitutiva del nesso struttura-sovrastruttura, termini e concetti su cui tanto spesso torna Gramsci anche negli ultimissimi quaderni, a me pare cosa del tutto non convincente. Questa tesi dell'abbandono da parte di Gramsci a un certo punto della sua riflessione carceraria della coppia struttura-sovrastruttura era stata proposta già da Cospito nei seminari della IGS Italia e nel libro Le parole di Gramsci e aveva dato luogo a diverse discussioni. Sulla rivista italiana Critica Marxista aveva discusso con Cospito, secondo me non senza ragioni, Carlos Nelson Coutinho. In ogni caso va ricordato che il primo dei rapporti di forza di cui Gramsci parla è il rapporto di forze sociali strettamente legato alla struttura, come egli scrive.
Per Gramsci, insomma, i soggetti ultimi dell'egemonia sono le classi fondamentali, mentre in autori come Laclau e Mouffe, ad esempio, questo dato essenziale mi pare vada perso. Ne deriva una lettura profondamente diversa della realtà storico-sociale e della politica stessa, dei suoi attori e dei suoi fini rispetto a Gramsci, che è restato sempre un marxista. La domanda fondamentale che Gramsci si fa nei Quaderni è infatti la seguente: come nasce il movimento storico, ovvero il movimento rivoluzionario delle classi subalterne, sulla base della struttura? Sulla base della struttura, scrive Gramsci, che dunque affonda la sua teoria ben salda nel terreno dei rapporti economico-sociali e ne sviluppa soprattutto gli aspetti sovrastrutturali e la loro autonomia relativa, poiché è radicalmente antideterminista e vede tutta la complessità dell'azione politica nell'epoca moderna. Egli rifiuta le concezioni economicistiche fondate sul binomio crisi economica-rivoluzione, che erano state alla base del marxismo della Seconda Internazionale, ma anche la Terza Internazionale aveva fatto proprie, individua come fondamentali gli apparati pubblici e privati che formano il senso comune diffuso, sottolinea l'importanza delle trasformazioni molecolari e ritiene decisivo lanciare la sfida della conquista del consenso. Sottolinea, cioè, l'importanza di un'elaborazione culturale e ideologica che sappia offrire una nuova e persuasiva concezione del mondo, che sappia formare un nuovo senso comune di massa, sempre però a partire da quella lettura della società divisa in classi che aveva preso da Marx e a partire dalla necessità di quella capacità di iniziativa politica che aveva imparato da Lenin. Anche la lettura di Giuseppe Vacca, per molti versi, appare innovativa, tesa soprattutto a rileggere Gramsci cercando di mettere in luce il significato delle categorie dei Quaderni. Già autore di un'importante biografia di Gramsci in carcere, quest'anno Vacca ha pubblicato Modernità alternative, il Novecento di Antonio Gramsci. Il libro si presenta come un'esposizione dei principali concetti gramsciani, egemonia, rivoluzione passiva, filosofia della praxis, eccetera, che indubbiamente l'autore maneggia con invidiabile padronanza, ma anche con una curvatura interpretativa molto personale. Del concetto di egemonia, ad esempio, Vacca ricostruisce la genesi e l'evoluzione in Gramsci, le varie fasi del suo utilizzo anche nel periodo precarcerario, in essi con l'uso che del termine venivano fatti da parte dei vari esponenti del bolscevismo, i punti di svolta cruciali del 1926, la nuova concettualizzazione che si trova nei Quaderni. Vacca sottolinea anche la novità lessicale, che per lui è anche teorica e politica, che si avrebbe col termine e col concetto di egemonia civile, un'espressione che compare due volte sole nei Quaderni del carcere, nel Quaderno 8, paragrafo 52 prima, e nel rispettivo testo di seconda stesura o testo C, l'importante paragrafo 7 del Quaderno 13 poi. Tutta la politica, afferma Vacca, non ha torto, in questo caso, si declina ora come lotta per l'egemonia. Ma Vacca aggiunge che la teoria dell'egemonia in Gramsci subisce una progressiva liberazione dal vincolo di classe, come ha scritto Angelo Dorsi nella sua recente nuova biografia gramsciana uscita per l'editore Feltrinelli, la prima biografia completa di Gramsci dai tempi della pionieristica biografia di Giuseppe Fiori del 1966. Si ha così, in Vacca, un graduale ma inesorabile slittamento concettuale e semantico che quasi inavvertitamente porta Gramsci fuori dal terreno rivoluzionario, facendone un autore democratico. Non è che vi sia, a mio avviso, contrapposizione necessaria tra essere rivoluzionari e essere democratici. Si può anzi essere democratici e rivoluzionari a un tempo. Condivido anche il giudizio di Vacca per cui Gramsci oppone all'universalismo liberale un universalismo comunista più alto. Ma se ciò è vero, non si dovrebbe lasciare sbiadire la differenza forte che vi è tra la complessiva visione liberal-democratica e la complessiva visione marxista, anche se non marxista volgare nel senso di Gramsci. Non mi convince l'affermazione che Vacca fa per cui la linea di tendenza delle democrazie occidentali dopo la Seconda Guerra Mondiale sia stata quella evocata da Gramsci nel Quaderno 12, paragrafo 2, dove si legge che la democrazia politica tende a far coincidere governanti e governati, nel senso del governo col consenso dei governati.
Perché credo questo? Perché le liberal democrazie occidentali non si sono realmente preoccupate di creare le precondizioni della democrazia, di creare quegli elementi tendenzialmente egualitari in termini di cultura, informazione, consapevolezza, libertà dal bisogno, che un corpo elettorale dovrebbe avere per esprimersi, come dice Gramsci, senza fini particolaristici. Per procedere con rinnovata lena su questa strada, che io chiamo socialista, comunista e democratica, occorre ripartire da Gramsci. Occorre riprendere anche in Europa a usare Gramsci, non solo a interpretarlo, secondo la lezione che viene soprattutto da altre parti del mondo, in primo luogo dall'America Latina, pur nella consapevolezza che una buona lettura e un uso proficuo devono procedere insieme e non sono cosa facile. Io credo che noi studiosi italiani abbiamo ancora tanto da insegnare in termini di contestualizzazione e comprensione delle opere di Gramsci. Credo però sia anche arrivato per noi il momento di tornare a usare Gramsci nella lettura della realtà e nella lotta politica. Da questo punto di vista abbiamo molto da imparare, anche dagli studiosi non italiani e soprattutto dalle studiose e dagli studiosi e da molti delle militanti e dei militanti politici latinoamericani. Quantomeno dobbiamo condurre insieme questa ricerca per leggere con Gramsci anche la realtà. Grazie. Passamos agora a palavra para a professora Ivete Simeonato. Bom, boa tarde a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar a mesa, os companheiros Joseph, Guido e Álvaro, e agradecer a gentileza do convite de estar participando hoje desse momento tão importante no colóquio Antônio Gramsci, que se inicia hoje na Unicamp. Eu diria que esse evento ocorre com dois momentos importantes, tanto o aniversário da morte de Gramsci quanto os 100 anos da Revolução Russa de 1917, que reforçam, no tempo presente, no tempo de hoje, um imprescindível debate sobre socialismo e revolução. E a obra de Gramsci adquire, nesse contexto, um significado particular para iluminar as nossas tarefas teóricas e políticas que se colocam hoje como grandes desafios nos dias atuais. Então, é dentro desse contexto que eu vou falar, então, das ideias de Gramsci no Brasil e tentar trazer um pouco o inventário do processo que nós vivemos nesse meio século de difusão da obra gramsciana entre nós. Eu começaria dizendo que a presença de Gramsci no Brasil é um fato indiscutível. Difundido e radicado na cultura política brasileira, Gramsci é citado, referenciado e utilizado por marxistas, mas também equivocadamente por liberais, social-democratas e neoliberais, que o buscam para pensar saídas para a crise em que vivemos ou para tentar exorcizá-lo como representante do mal, como fazem os ideólogos da escola sem partido ou ao gosto de figuras da direita reacionária como Olavo de Carvalho e Rodrigo Constantino. Certo é que os usos de Gramsci, para recordar Portantiero, tem favorecido um processo contínuo e crescente de disseminação e incorporação de suas ideias ao longo de mais de meio século. Em 2015, o Núcleo de Estudos e Pesquisas em Filosofia Política e Educação, no FIP, da Universidade Federal Fluminense, coordenado pelo professor Giovanni Semeraro, construiu um mapa bibliográfico das publicações sobre Gramsci no Brasil, sendo identificadas um total de 1.214 publicações, compreendendo 706 livros, capítulos de livros e artigos, e 508 teses e dissertações. Os artigos e livros abarcam a produção publicada dos anos 60 aos dias atuais, enquanto as produções acadêmicas somente a partir dos anos 2000, quando passaram a ser disponibilizadas em forma digital e organizadas no banco de teses da CAPES. O estudo mostra que, das 508 teses e dissertações, 278 foram produzidas na região sudeste, o que representa 55% da produção em âmbito nacional. Outro dado que chama atenção é que, do total de 508 trabalhos, 234, ou seja, 46%, são da área de educação.
No detalhamento da pesquisa, foram identificadas ao menos 27 áreas em que Gramsci é mencionado, desde a administração, passando pela sociologia, ciência política, educação, filosofia, serviço social, economia, história, geografia, relações internacionais, direito, psicologia, antropologia, jornalismo, psicanálise e até a educação física. Bom, muitos estudos importantes já foram feitos sobre o itinerário de Gramsci no Brasil, e é muito difícil a gente construir uma temporalidade da forma como as suas ideias foram difundidas. Mas os estudos que eu venho desenvolvendo, eu diria que a gente pode verificar isso em três grandes ciclos ou períodos. O primeiro que abarca a introdução e recepção entre 1960 e meados de 1970. O segundo, de assimilação e espraiamento, que abrange da metade dos anos 70 até o final dos anos 1980. E o terceiro, que eu chamo de dissenso e aprofundamento, que abrange dos anos 1990 aos dias atuais. A introdução do pensamento de Gramsci, sem dúvida nenhuma, ocorre no Brasil no início dos anos 60. Antes desse período, seu nome, evidentemente, circulou em pequenas notas e notícias publicadas em revistas e jornais em solidariedade ao prisioneiro dos cárceres fascistas. Os primeiros trabalhos que vieram a público entre 1961 e 65 foram os artigos de Carlos Nelson Coutinho, Leandro Konder, e Otto Maria Carpó e Michel Levy, sendo Michel Levy um dos primeiros intelectuais brasileiros a publicar, em 1962, um estudo político sobre a obra de Gramsci. Mas o marco mais importante desse primeiro ciclo foi, sem dúvida, o início da tradução e publicação das obras de Gramsci, iniciando com as cartas e os cadernos do cárcere, entre 1966 e 1968, processo que foi interrompido com o regime militar. As críticas à introdução da obra gramsciana através da edição temática toliatiana já são bastante conhecidas. Mas foi através dela que, até os anos 90, nós tivemos acesso, em português, de parte dos escritos do comunista Sarto, graças ao protagonismo de Carlos Nelson Coutinho, Leandro Konder e Luiz Mário Gazaneu. Nesse primeiro ciclo, se registra uma produção bastante tímida sobre Gramsci e uma presença tênue no debate político, uma vez que o Partido Comunista Brasileiro, ainda apegado às orientações da Terceira Internacional, não aderiu às ideias gramscianas, apesar do empenho de alguns dos seus militantes. Mesmo não tendo encontrado maior receptividade junto à esquerda, Gramsci ganhou espaço no debate acadêmico, adensando nesse período a renovação do marxismo ao lado de autores como Lukács, Goodman, Adam Schaft, Walter Benjamin, Adorno, Marcuse e Althusser. No segundo ciclo, da metade dos anos 70 até final dos anos 80, se registra uma ampla assimilação e espraiamento das ideias de Gramsci, superando a escassa repercussão do período anterior. A crise do regime autoritário e do modelo econômico e social por ele imposto, a revogação do AI-5, em 1979, permitiu, com o chamado processo de abertura política, recolocar-se em pauta os sujeitos políticos banidos com o regime ditatorial, ampliando as possibilidades de participação da sociedade civil e de retorno ao Estado democrático e de direito. As dificuldades de disseminação do pensamento de Gramsci, verificadas no período anterior, cede lugar a uma ampla aceitação das suas categorias na reflexão da política, no debate das ideias e na análise da realidade social. Autores de diversos campos do conhecimento elegeram Gramsci como pensador privilegiado na revisão de seus aportes teóricos e no rompimento com as matrizes conservadoras reinantes nos tempos ditatoriais. No início dos anos 70, foi no âmbito acadêmico que Gramsci encontrou maior acolhida, sendo a universidade o locus onde ele se fortalece e se consolida até hoje a sua cidadania. A Universidade de São Paulo foi protagonista nesse processo, registrando a inserção de Gramsci já no final de 69 em disciplinas no campo das ciências sociais, da história e da filosofia. Da metade dos anos 70 em diante,
A presença de Gramsci se expande para outros polos, como a Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, com Miriam Limoeiro Cardoso, e na Universidade Católica de São Paulo, sendo área de educação, pioneira na discussão de Gramsci, tendo à frente Demerval Saviani e Moacir Gadotti. Em 1980, na Unicamp, com os estudos de Michel Debran e as discussões de Edmundo Fernandes Dias, inúmeros outros pesquisadores, como Evelina Danino, Caio Navarro de Toledo, para citar alguns. Em 1986, Carlos Nelson Coutinho ingressa como professor da Escola de Serviço Social da Universidade Federal do Rio de Janeiro, construindo junto aos cursos de Serviço Social de Educação mais um forte polo de estudos gramscianos. E, ao longo dos anos 80, o debate sobre Gramsci se expande para outras universidades e instituições de ensino superior, impulsionado pela política educacional de ampliação dos cursos de pós-graduação. O ambiente intelectual e a cultura dos anos 80 também demarcam um período importante na política brasileira de lutas pelas liberdades democráticas e de criação do Partido dos Trabalhadores. E, nesse período, Gramsci se tornou uma das principais referências da esquerda brasileira, penetrando o pensamento social através de intelectuais vinculados aos aparelhos partidários como o PCB, as organizações oriundas da Nova Esquerda e o próprio PT, além da ampliação do debate travado nas universidades e sua incorporação por movimentos sociais e populares diversos, entre os quais setores da Igreja, a exemplo da teologia da libertação. Contribuíram para a difusão do pensamento gramsciano nesse período, além da reedição dos cadernos, o acesso de intérpretes de Gramsci traduzidos no Brasil, como Christine Bussi Glucksmann, Hugues Portelli, Luciano Gruppi, Norberto Bobbio, dentre outros. A sua forte presença também está vinculada ao aparecimento da edição crítica organizada por Valentino de Ratana, em 1975, ao crescimento do PCI e a experiência eurocomunista. Pode-se afirmar, como escreveu Coutinho, que na segunda metade dos anos 70, Gramsci se tornou um dos pensadores marxistas mais influentes da vida cultural brasileira. Muitos são os títulos entre livros, capítulos de livros e artigos publicados sobre e a partir de Gramsci, de autores do campo marxista nesse ciclo, com destaque para as áreas da educação, ciências sociais, ciência política, ciências da religião e serviço social. Mas não faltaram os liberais, como Oliveiros Ferreira e seus 45 Cavaleiros Húngaros, sem contar com a contínua reedição das obras de Gramsci e a publicação de antologias e textos selecionados. Carlos Nelson Coutinho e Marco Aurélio Nogueira são, sem dúvida, os intelectuais de destaque na difusão do pensamento de Gramsci neste segundo ciclo. Vinculados ao PCB, buscaram contribuir com uma nova proposta para a esquerda, diante dos moldes da Terceira Internacional, que até então dominava o partido. Mas a presença de Gramsci não se restringe ao PCB, estando presente em outros grupos políticos de esquerda, conforme observou Edmundo Fernandes Dias. A publicação do polêmico ensaio de Coutinho, Democracia como Valor Universal, em 1979, com inspiração no eurocomunismo de Berlinguer, trouxe para o debate da esquerda a relação entre socialismo e democracia, seguindo as trilhas do que também ocorria na Itália. Em 1981, ocorreu a publicação do livro Gramsci, de Coutinho, tornando-se um importante roteiro ao estudo das principais categorias gramscianas, buscadas na edição crítica de Ratana, e uma introdução à obra juvenil do pensador italiano. Reeditado em 89, 92 e 99, com o título Gramsci, um estudo sobre seu pensamento político, aporta instrumentos analíticos primordiais na interpretação da realidade brasileira e constitui-se em uma obra central na difusão de Gramsci no Brasil. Na área da educação, o pioneiro trabalho de Demerval Saviani, Educação do Senso Comum à Consciência Filosófica, de 1980, adensou as reflexões sobre a escola unitária, situada no bojo da luta de classes, e o papel da educação no processo de transformação social. Em 1987, a publicação de Democracia Operária, de Edmundo Fernandes Dias, trouxe contribuições inovadoras na ampliação dos estudos e dos escritos políticos de Gramsci, aprofundando o debate sobre a questão da democracia operária, do sindicato, dos conselhos, da hegemonia e do partido político.
Em 1982, o Serviço Social, Alba Pinho de Carvalho, com a Transformação e o Trabalho Social, uma análise gramsciana, traz uma sessão dedicada à categoria centrais do pensamento de Gramsci. As categorias de Gramsci também foram tomadas como suporte analítico para as interpretações do Brasil. A chave gramsciana de revolução passiva é utilizada para analisar o processo de modernização conservadora que o Brasil experimentou em diferentes períodos da sua história, com trabalhos como os de Luiz Werneck Viana, Coutinho e Marco Aurélio Nogueira. Outras chaves de leitura, como nacional e popular na cultura brasileira, permearam as análises de Marilena Chaui e os intelectuais orgânicos e tradicionais em trabalhos importantes como de Carlos Guilherme Mota, Safira Bezerra Man e Luiz Eduardo Vanderlei. O terceiro ciclo que eu situo da disseminação das ideias do pensamento de Gramsci no Brasil inicia nos anos 1990 e chega aos dias atuais. Após 1989, especialmente com a queda do socialismo real, a eclipse do marxismo e, portanto, também de Gramsci, foi um fenômeno evidente tanto nos ambientes acadêmicos quanto políticos e sindicais. A descrença do marxismo, o avanço da onda pós-moderna e da ideologia neoliberal permearam não somente a Europa, mas igualmente a América Latina. Se a década de 90 foi de recuo em relação ao marxismo, essa profunda crise teórica também favoreceu um período de amadurecimento, de superação dos modismos e de retomada do pensamento crítico. Malgrado as dificuldades presentes, é preciso reconhecer que mesmo aqueles que professaram com veemência a morte do marxismo, o seu desaparecimento até hoje nunca foi objeto de atestado de óbito. Nos ventos da contraofensiva neoconservadora e da ortodoxia neoliberal, o materialismo histórico revelou-se cada vez mais como condição necessária para compreender não somente os acontecimentos dos séculos XIX e XX, mas os desdobramentos do sistema capitalista nos dias atuais. Apesar dessas dificuldades, o interesse por Gramsci prosseguiu nesse terceiro ciclo e tanto a direita quanto a esquerda tornou-se referência para a grande imprensa e até para políticos no poder, jornalistas, intelectuais, estabelecidos na alta classe média. Passou a ser usado de um lado para atacar o suposto atraso da esquerda e para defender reformas liberais, e de outro justificar posturas moderadas de esquerda ou para apoiar grupos esquerdistas, conforme também analisou Lincoln Seco. Contudo, o que mais marcou esse terceiro ciclo foi a publicação da nova edição brasileira dos Cadernos do Cárcere, em 6 volumes, pela editora Civilização Brasileira, os 2 volumes dos Escritos Políticos e das Cartas do Cárcere, coordenada novamente por Carlos Nelson Coutinho, com a participação de Marco Aurélio Nogueira e de Luiz Sérgio Henriques. E neste ano chegou ao público a esperada publicação do Dicionário Gramsciano pela editora Boitempo, organizada por Guido Ligori e Pasquale Vozza. Com suas 831 páginas, em torno de 800 verbetes, constitui-se uma ferramenta da maior relevância para compreender e prescrutar a obra de Gramsci. Se no início dos anos 90 pode-se verificar um dissenso nas publicações sobre Gramsci, Da segunda metade em diante, aumentaram significativamente as publicações dedicadas ao autor sardo em livros, capítulos de livros, artigos diversos, em revistas de ampla circulação nacional. Deste vasto universo, gostaria de destacar os principais autores que, pelo conjunto de sua obra, não somente em termos quantitativos, mas principalmente qualitativos, contribuíram e seguem contribuindo no debate atual, no estudo do pensamento de Gramsci, na formação de novas gerações e na proposição de novos eixos de pesquisa e de leitura. Situo aqui as obras de Carlos Nelson Coutinho, que no transcurso dos anos 1990 aos anos 2000, intensificou a divulgação do pensamento gramsciano, contribuindo a partir de suas categorias na análise e compreensão de questões teóricas, políticas e culturais dos novos momentos vividos na realidade brasileira. Além da reedição de várias de suas obras, sempre utilizada a partir de novos eixos analíticos, títulos inéditos vieram a público, como o de Rousseau a Gramsci, último ensaio publicado em vida em 2011, juntamente com a antologia O Leitor de Gramsci. Em toda a obra de Coutinho, reafirma-se o seu traço marcante,
a centralidade da política como fio condutor do pensamento gramsciano na análise da totalidade da vida social. Na discussão teórica, é publicada em 1996 a coletânea O Outro Gramsci, organizada por professores da USP e da Unicamp, Edmundo Fernandes Dias, Lincoln Seco, Oswaldo Codiola, Roberto Massari e Rui Braga, trazendo para o debate novos focos interpretativos na leitura do comunista italiano. Gramsci é situado como estrategista da Revolução, o preconizador dos conselhos operários e o inspirador na compreensão das transformações do capitalismo, tanto do seu tempo com o americanismo e fordismo, quanto para jogar luz sobre os problemas contemporâneos. Três artigos dessa coletânea são de autoria de Edmundo Fernandes Dias, onde polemiza com Coutinho a respeito da introdução de Gramsci no Brasil e apresenta suas divergências quanto à leitura e interpretação da obra gramsciana. É expressiva a produção de Dias entre o final dos anos 90 até 2013, quando faleceu. Dentre as obras mais importantes publicadas em livros, destacam-se Gramsci em Turim, a construção do conceito de hegemonia, Política Brasileira, embate de projetos hegemônicos, Revolução Passiva e Modo de Vida, Ensaio sobre as Classes Subalternas, o Capitalismo e a Hegemonia. Em suas obras, encontramos reflexões originais, tanto na recuperação teórica das categorias gramscianas, quanto na sua fecundidade para analisar e pensar a realidade brasileira. Carlos Nelson Coutinho e Edmundo Fernandes Dias foram, sem dúvida, os pioneiros nos estudos de Gramsci no Brasil e têm como traço em comum a leitura do Gramsci comunista e revolucionário. Intelectuais orgânicos no sentido gramsciano, apesar de pontos de vista diversos, nos deixaram como legado a necessidade de sempre buscar o retorno a Gramsci e fazer também as nossas próprias leituras. Neste ciclo, ainda permaneceu o conceito de revolução passiva como critério de interpretação, retomado por Viana em A Revolução Passiva, Iberismo e Americanismo no Brasil, e também Alberto Ádio, além de vários outros pensadores, com Frente Popular, Radicalismo e Revolução Passiva no Chile. Na área da educação, ciência política, história, direito, relações internacionais, serviço social, inúmeros títulos foram publicados, demarcando o amplo diálogo com a obra gramsciana e, sob suas lentes, uma pluralidade de temas e assuntos contemporâneos foram objeto de análise. Um dos temas de maior destaque que percorre as produções desse ciclo, especialmente nos anos 2000, refere-se ao conceito de sociedade civil. Associada ao neoliberalismo, passou a ser entendida de forma pejorativa e equivocadamente associada ao conceito elaborado por Gramsci. É um período também que se difunde em grande medida no Brasil as leituras de Correia Arato, Habermas, Rosanne Vallon e Giddens sobre a sociedade civil. Compreendida como espaço para o desenvolvimento de novas solidariedades e de cooperação, de ampliação da esfera pública e de defesa da cidadania, a sociedade civil foi deslocada da concepção classista e revolucionária preconizada por Gramsci. Nesse debate, foram fundamentais as publicações de Giovanni Semeraro, com Gramsci e a Sociedade Civil, um clássico para as distinções entre o conceito do marxista italiano e as leituras neoliberais. Também, A Nova Pedagogia da Hegemonia, de Lúcia Neves, e Sociedade Civil e Democracia, de Maria Lúcia Durigueto, além de uma infinidade de publicações que polemizaram com as interpretações em voga, recolocando Gramsci no centro dos debates. Na primeira década de 2000, adensaram o debate inúmeras produções importantes. Lincoln Seco, com Gramsci, O Brasil e Gramsci, A Revolução, Álvaro Bianchi, com O Laboratório de Gramsci, Marcos Del Rio, com Os Prismas de Gramsci, A Forma Política de Frente Única, nos escritos de 1919 a 1926, Daniela Mussi, com Política e Literatura, Antonio Gramsci e a Crítica Italiana, contribuindo para a compreensão dos nexos entre filosofia, história e política. Outros títulos, como Gramsci no Seu Tempo, coletânea organizada por Alberto Ádio, Luiz Sérgio Henriques e Giuseppe Vaca, além dos novíssimos Gramsci e a Revolução Russa, organizado pela assistente social Ana Lola e outros autores,
os grilhões invisíveis, as dimensões da ideologia, as condições de subalternidade, a educação em Gramsci, de Anita Schlesser, e o mais recente, né, socializado ontem, online, Gramsci e os seus contemporâneos, organizado por Rodrigo Passos e Sabrina Areco. Instigantes reflexões sobre as interpretações do Brasil à luz das categorias gramscianas, compõe a coletânea Hegemonias Avessas de 2010, organizada por Francisco de Oliveira e Cibele Rizek, com boa parte do livro dedicada à análise dos governos de Luiz Inácio Lula da Silva. Comparecem aqui ideias inovadoras e polêmicas buscadas em Gramsci, como Revolução Passiva Brasileira de Rui Braga, Hegemonia da Pequena Política de Coutinho e Hegemonias Avessas de Francisco de Oliveira, como novos nortes interpretativos da hegemonia lulista. Novas veredas interpretativas da conjuntura recente sobre o golpe jurídico-parlamentar ocorrido em 2016, com o impeachment sofrido por Dilma Rousseff, são objeto dos artigos publicados na revista Praxis Hegemonia Popular, resultado do seminário realizado pela IGS Brasil, em que diversos autores analisam as muitas faces da atual crise brasileira através de categorias como revolução passiva, crise de hegemonia, crise orgânica, reforma intelectual e moral e bloco histórico. Mais do que marca definitivamente a ampliação e o aprofundamento dos estudos do pensador sardo na virada do século XX ao XXI, além da continuidade dos estudos e publicações dos grandes expoentes do pensamento de Gramsci, é a emergência de uma nova geração de intelectuais ramificados em várias instituições e na militância junto a movimentos sociais, com produções publicadas em forma de livros, artigos e capítulos de livros vinculados a centros de pesquisa de todas as regiões do país, conforme o precioso mapa elaborado pelo NUFIP. E em destaque nas produções e aprofundamento dos temas, categorias gramscianas com novas leituras, aprofundando a escrita de Gramsci, como Estado, Sociedade Civil, Hegemonia, Filosofia da Praxis, a retomada de outros como Revolução Passiva, Bloco Histórico, Transformismo, Partido Político, e novas abordagens que incluem os interlocutores de Gramsci, a exemplo de Maquiavel, Croce e De Sanctis. Em relação ao âmbito acadêmico, eu gostaria de destacar ainda dois elementos importantes no adensamento dos estudos de Gramsci no Brasil: a organização da pesquisa e a realização de seminários, congressos e colóquios. No que se refere à organização da pesquisa, o Diretório de Grupos de Pesquisa, criado em 1995 pelo CNPq, tem possibilitado a realização de um inventário dos grupos de pesquisa em atividade no país, localizados principalmente em universidades e institutos de ensino superior. Essa política impulsionou a criação e publicização de novos grupos de pesquisa no âmbito do marxismo e, consequentemente, vinculados ao pensamento de Gramsci. Na base de dados do CNPq, constam 118 registros com o verbete marxismo, onde se localizam linhas de pesquisa sobre o pensamento de Gramsci, que se debruçam no estudo da obra gramsciana, envolvendo professores, alunos de graduação e de pós-graduação. Essa institucionalidade criada pelos grupos de pesquisa tem se constituído em espaços de estudo coletivos e interdisciplinares de divulgação e abertura de novos campos de investigação. Os seminários acadêmicos também têm se apresentado desde o final dos anos 90 como espaços de grande difusão do pensamento gramsciano. No caderno 19, ao analisar a ação dos moderados e dos intelectuais no período do ressurgimento, Gramsci faz referência à finalidade educadora dos congressos científicos, compreendidos como espaços para reunir os intelectuais de nível mais elevado, concentrando-os e multiplicando a sua influência. Reinterpretando Gramsci, eu diria que esse colóquio é um espaço de formação de intelectuais, de disseminação de ideias, das concepções de resistência e de luta e de ação transformadora. Nós iniciamos o milênio, conforme já lembrou Joe e Guido, com o Seminário Internacional sobre Gramsci, realizado em 2001, no Rio de Janeiro, com o título Ler Gramsci e Entender a Realidade. E hoje estamos aqui, mais uma vez, tentando entender este mundo grande, terrível e complicado sob as preciosas lentes gramscianas.
Inúmeros têm sido os seminários realizados em caráter internacional, nacional, regional e local, tendo Gramsci como tema. De cada seminário resulta uma volumosa produção publicada em anais e, ao percorrê-los, encontramos Gramsci de A a Z. As diversas tendências interpretativas e as inúmeras temáticas evidenciam que Gramsci desperta interesse, é discutido, tematizado, impulsionando novas frentes de pesquisa, como se evidencia com a quantidade de trabalhos que serão apresentados nas diversas sessões desse colóquio. A institucionalidade dos grupos de pesquisa e as possibilidades de financiamento público têm favorecido, diga-se de passagem até o momento, a realização de congressos, encontros, colóquios e seminários, o que certamente será muito difícil, né, seguir adiante com essa perspectiva diante do desmonte da política de ciência e tecnologia e da universidade pública do atual governo. Em 2015, com muito orgulho, foi criada a International Gramsci Society Brasil, ideia acalentada há longo tempo e que vem impulsionando a difusão da obra e do pensamento gramsciano e potencializado atividades individuais e coletivas de pesquisa. A IGS é, sem dúvida, um marco na ampliação e fortalecimento dos estudos relativos ao pensamento marxista e gramsciano no Brasil. Outro ponto que eu gostaria de destacar refere-se à atividade editorial como atividade política. E, nesse ponto, né, destacar o protagonismo da civilização brasileira e, ao lado dela, outras editoras, como a Boitempo, Fundação Astrogildo Pereira, Expressão Popular, Editora Contraponto, Editora Cortês e, principalmente, as editoras universitárias. Uma pesquisa nas obras publicadas, especialmente de 2000 até o presente momento, praticamente foram editadas pelas editoras universitárias, né, conceituadas por Gramsci como um importante aparelho privado de hegemonia. Nos anos 2000, ao lado da crise do mercado editorial e dos critérios de avaliação dos cursos de pós-graduação, se verifica uma priorização na publicação de artigos em revistas científicas, em boa parte disponibilizadas online e gratuitamente. O surgimento de inúmeras revistas vinculadas aos programas de pós-graduação, impressas ou eletrônicas, ganha um espaço, favorecendo a democratização do acesso e a socialização dos estudos. Fora do espaço acadêmico, é pioneira a revista eletrônica Gramsci Brasil, tendo Luiz Sérgio Henriques como editor e outras como Praxis Hegemonia Popular, recentemente criada no âmbito da IGS Brasil. Além disso, o avanço da informática, das redes e blogs também tem se constituído em formas de divulgação e difusão dos estudos sobre e a partir de Gramsci. Concluindo, eu diria que o legado desses três ciclos aponta para uma relação de continuidade e aprofundamento da obra gramsciana no Brasil. O estudo de Gramsci vem sendo perseguido, aprofundado filológica, filosófica e politicamente, apesar das barreiras que ainda se colocam, dentre as quais gostaria de destacar. A complexidade da obra gramsciana e seu caráter fragmentário e a dificuldade de interlocução com os interlocutores de Gramsci. O quase completo desconhecimento de figuras como Benedetto Croce, Giovanni Gentili, Achille Lauri, De Sante, Sorrel, para citar alguns, se colocam como anteparo e desestímulo aos estudos mais apressados. Certamente, a obra lançada ontem vai preencher uma das lacunas que a gente tem nessa interlocução. Há ainda uma certa desvalorização de Gramsci em relação a certas comparações com Marx, Lenin, Engels e Lukács no que se refere às relações entre economia e política. Porém, o mais preocupante é, sem dúvida, o avanço do pensamento conservador e do anticomunismo que se propaga através dos aparelhos de hegemonia da classe burguesa, com seus institutos liberais, ganhando cada vez mais espaço em universidades, escolas de nível médio e atingindo principalmente o público jovem. Isso nos coloca diante de pelo menos duas grandes tarefas nos campos teórico e político. No campo teórico, ampliar a presença de Gramsci no debate, no estudo persistente da sua obra, avançar na sua apropriação teórico-crítica, superando as leituras fragmentárias e articulando os fios da sua unidade.
e no campo político, disseminar as ideias de Gramsci na agenda dos movimentos sociais e partidos políticos de esquerda, nutrindo a paixão pela luta. Gramsci nos brindou com análises do real para compreender nossa América em diferentes momentos da nossa história e segue nos iluminando na compreensão da complexa realidade que estamos vivendo. Se na obra gramsciana não encontramos respostas para todos os dramas e dilemas do nosso tempo, a direção teórica e política dela presente, a sua radicalidade crítica, segue nos iluminando na compreensão do cenário mundial, latino-americano e, em particular, do Brasil. Nesses tempos de conjuntura antimarxista e de reacionarismo, retoma sábias palavras do Guido Ligori. Se Gramsci é um clássico que ainda fala para o nosso mundo. Portanto, sigamos, então, conversando com Gramsci. Muito obrigada. Agora é minha vez. Eu vou falar e procurar reconstruir uma experiência particular, ou algumas experiências particulares que tivemos nesta universidade, na Universidade Estadual de Campinas. A experiência de estudar Gramsci e ensinar Gramsci. Aquilo que nós poderíamos dizer uma aventura no mezzogiorno, no nosso mezzogiorno tropical. Embora as ideias de Gramsci tenham servido como um importante estímulo para análise crítica social e política, é preciso notar que apenas, em menor medida, seu pensamento tem sido objeto de estudo atento e minucioso no Brasil. As dificuldades são grandes, e a distância entre a cultura brasileira e italiana ela é literalmente oceânica. Autores, eventos e referências que, para um leitor da península, podem ser parte de um senso comum ilustrado e conhecidos de alunos de ensino médio, para os latino-americanos são estranhos e de difícil compreensão. Fortemente inscrito em um ambiente literário europeu, mas ao mesmo tempo profundamente nacional, os escritos de Gramsci não deixam de ser um diálogo crítico com contemporâneos e antepassados, que é muito difícil de reconstruir em outro ambiente cultural. Lugares comuns da cultura italiana só são compreendidos aqui após muito esforço e dedicação nos estudos. A dificuldade parece ter aumentado nos últimos anos, quando os estudos gramscianos na Itália se afastaram conscientemente das exigências da política imediata e se voltaram para o refinamento dos instrumentos de pesquisa, o trabalho intenso com as fontes históricas e a promoção de novas investigações filológicas e a hercúlea tarefa de publicar uma nova edição nacional de suas obras. É desta dificuldade e das tentativas de superá-la aqui no Brasil que vou falar. A dificuldade e as possibilidades existentes para estudar e ensinar um autor estrangeiro podem ser melhor compreendidas recorrendo à noção gramsciana de tradutibilidade das línguas e linguagens científicas. Dentre as várias faces desta questão, uma é aquela que diz respeito à possibilidade de tradução entre duas culturas nacionais diversas. No caderno 11, Gramsci anuncia assim o problema. Duas culturas nacionais, expressão de civilizações fundamentalmente semelhantes, acreditam serem diferentes, opostas, antagônicas, uma superior à outra, pelo fato de empregarem linguagens de tradição diferente, formadas com base em atividades características e particulares a cada uma delas. A linguagem político-jurídica na França, a linguagem filosófica, doutrinária e teórica na Alemanha. Para o historiador, em realidade, estas civilizações são traduzíveis reciprocamente, redutíveis uma à outra.
No Brasil, existem condições objetivas para a tradução do pensamento gramsciano. O autor dos cadernos considerava que, na medida em que cada linguagem contém os elementos de uma concepção de mundo e de uma cultura, estas serão mais complexas quanto mais complexa for a linguagem nas quais se expressaram. Assim, um dialeto expressa uma visão de mundo restrita e provinciana, incapaz de traduzir de modo adequado as grandes correntes de pensamento que dominam a história mundial. Uma grande cultura, diz Gramsci, pode traduzir-se na língua de outra grande cultura. Isto é, uma grande língua nacional, historicamente rica e complexa, pode traduzir qualquer outra grande cultura, ou seja, ser uma expressão mundial. Mas com um dialeto não é possível fazer a mesma coisa. Ora, o português ele não é um dialeto nos termos gramscianos, e sim uma língua natural completamente desenvolvida, suporte para uma literatura de alcance universal e também para um pensamento político e social brasileiro. A tradução, entretanto, não é, como argumenta o próprio Gramsci, uma simples transposição linguística ou um deslocamento espacial. Assim como uma palavra não pode ser traduzida exatamente para outra língua, uma cultura também não pode. Quando tratamos de uma obra política ou literária, a tradução é também uma releitura do texto original, no qual este exerce um efeito sobre o leitor inesperado, que a partir de suas referências imputa a essa obra um sentido que não era possível ser percebido no contexto linguístico anterior. Não se trata, entretanto, de uma imputação arbitrária, na medida em que o efeito do texto também não o é. Ele não pode nunca ser independente daquilo que o autor primeiramente escreveu. Mas o importante aqui é destacar o caráter histórico da leitura, o que recomenda evitar a ideia de simples apropriação. Mais do que assimilação do texto, trata-se de pensar a respeito de sua recepção em diferentes contextos nacionais. Do mesmo modo, assim como estudar Gramsci é diferente aqui, também ensinar e difundir suas ideias não pode ser igual ao que é na Itália ou em outros países. A experiência pedagógica deve levar em consideração o fato de que ela é preponderantemente nacional, ou seja, ela tem lugar em uma cultura nacional particular. Procurarei demonstrar ou apresentar esta ideia a partir daquelas experiências que tivemos lugar aqui. A primeira experiência de ensinar o pensamento de Gramsci, que descreverei, teve lugar aqui na Universidade Estadual de Campinas, no programa de pós-graduação em ciência política, no segundo semestre de 2005, e num curso de graduação em ciências sociais no ano seguinte. O objetivo do curso era apresentar o pensamento político de Antônio Gramsci, enfatizando o estudo de seus cadernos do cárcere. A ênfase recaía sobre as noções de superestrutura e estrutura, Estado e sociedade civil, hegemonia e revolução passiva. Imaginava-se que isto seria possível por meio da análise do processo de construção destes conceitos no interior dos cadernos. O estudo começava com uma discussão a respeito dos diferentes planos de trabalho dos cadernos do cárcere. Uma leitura que estava fortemente inspirada nas pesquisas de Giorgio Baratta e de Fabio Frosini. A seguir passávamos à leitura integral e à discussão dos cadernos 11, 10, 13, 19 e 22. Em sala de aula, usávamos a edição brasileira de Carlos Nelson Coutinho, mas frequentemente recorríamos ao texto da edição crítica italiana. O curso ele estava fortemente marcado pela leitura recente, pelos novos estudos gramscianos que tinham lugar na Itália e pelas conquistas analíticas atingidas pelo seminário
sul lessico dei quaderni del carcere, organizado pela International Gramsci Society Italia, a partir do final dos anos 90 e publicado havia pouco. O livro de Frosini, Liguori, Le parole di Gramsci, é de 2004. Será dois anos depois, um ano depois, na verdade, estávamos procurando seguir essa trilha aqui no Brasil. Olhando retrospectivamente, percebe-se evidentemente o caráter ousado da proposta e a tentativa de traduzir no Brasil uma corrente intelectual de estudos gramscianos que, mesmo na Itália, estava dando seus primeiros passos e não poderia ser considerada consolidada. O empreendimento estava, assim, atualizado e conforme as discussões que eram levadas a cabo no país natal de Gramsci e, particularmente, aquelas discussões que tinham lugar na IGS. Mas não podemos deixar de negar, e o tempo permite o necessário distanciamento para isto, que, sob vários aspectos, a proposta do curso, particularmente para um curso de graduação em Ciências Sociais, era bastante presunçosa e inadequada. E não apenas porque nós também estávamos começando a aprender e a receber certas vertentes interpretativas que davam seus primeiros passos na Itália e não éramos suficientemente familiarizados com isso, mas também porque, e sequer com o contexto cultural italiano da época de Gramsci, mas também porque o conhecimento que os jovens estudantes tinham deste contexto era praticamente nulo, dificultando enormemente o empreendimento pedagógico e, em vários momentos, simplesmente inviabilizando. O texto dos cadernos acrescentou, evidentemente, a sua cota de dificuldade. As advertências metodológicas sobre o caráter fragmentado do texto gramsciano e a necessidade de estar atento ao ritmo de seu pensamento, advertências essas enfatizadas por Barata, reproduzidas diligentemente em sala de aula, também não tornavam a leitura mais fácil. A opção pela leitura integral de alguns cadernos revelou-se equivocada para um curso de graduação no Brasil. Mas, além da dificuldade imposta pelo texto, estava aquela aposta pela difusão entre os estudantes das ideias do último Lukács, particularmente aquele da ontologia do ser social, e de Louis Althusser. E a dificuldade de passar dos quadros cognitivos próprios dessas leituras para outros radicalmente diferentes, aqueles dos cadernos. O resultado do curso foi bastante desigual. A primeira e mais duradoura reação dos estudantes foi a de estranhamento perante um marxismo que contrariava fortemente dogmas estabelecidos e perante um texto que se recusava a aceitar uma ordem de leitura convencional. A recorrência de referências e fontes, de referências a fontes e autores simplesmente desconhecidos, não fizeram senão aumentar essa exterioridade dos jovens leitores em relação ao texto que liam. Um dos efeitos mais notáveis deste curso, talvez o único significativo, é que, no final do ano, no campeonato de futebol aqui do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, se inscreveu um time chamado Benedetto Croce. Surpreendentemente, no final do curso, dedicado ao tema da revolução passiva, a leitura do caderno 19 capturou a imaginação dos vários estudantes. O único problema é que estas eram as últimas três aulas do semestre. O resultado foi surpreendente, uma vez que o caderno 19 não é o desfecho evidente de um curso. E ele estava no final simplesmente porque optou-se por seguir a ordem numérica dos cadernos. Era por meio da análise histórica do ressurgimento italiano que Gramsci se tornava brasileiro. De um modo inadvertido, previamente, e quase espontâneo. E, ao final do semestre, vários trabalhos de conclusão versaram sobre o caderno 19 e o conceito de revolução passiva. Bem,
Se o curso teve um efeito positivo, entretanto, foi de estimular alguns estudantes a se empenharem mais esforços no estudo do pensamento de Antonio Gramsci. E, a partir desses primeiros cursos, vários deles começaram a desenvolver investigações em nível de iniciação científica, mestrado e doutorado, sobre aspectos particulares de um pensamento. E um seminário de estudos sobre Gramsci foi constituído, no qual, além da minha participação, havia estudantes dos vários níveis de formação. Uma segunda experiência, então, foi esta de um seminário de estudos sobre Gramsci promovido a partir de 2005, né, no âmbito do Grupo de Pesquisa Marxismo e Pensamento Político, sediado no CEMARX, Centro de Estudos Marxistas. O seminário foi organizado novamente em torno da leitura e discussão integral dos cadernos 10, 11, 12, 13, 19 e 22. Os encontros eram mensais e a apresentação do texto ficava sempre a cargo de um dos participantes, o qual produzia uma ficha de leitura mapeando os principais temas tratados nos cadernos em discussão. O número de encontros dedicado a cada caderno variava, mas ele nunca foi superior a 3. Nós fizemos outras edições desse seminário com outros participantes em 2007 e 2009, e boa parte dos estudantes envolvidos realizaram pesquisas em diferentes níveis. Além dos cadernos, também discutimos algumas fontes do pensamento gramsciano, como o materialismo histórico e economia marxística, de Benedetto Croce, bem como certos capítulos de cultura e vita morale e ética e política, do mesmo autor, além do Sade, sobre materialismo histórico, textos de Mosca, textos de Sorel, textos de Pareto e outros mais. Essa leitura adicional se tornou cada vez mais necessária e foi motivada por um programa de investigação que passou a enfatizar cada vez mais a importância das fontes do pensamento gramsciano, uma necessidade que chegou até mesmo a orientar algumas pesquisas sobre a relação deste com Sorel, Pareto, Michels e De Santis. O seminário também se debruçou sobre algumas leituras muito difundidas no Brasil, como as de Norberto Bobbio, Palmiro Togliatti, Carlos Nelson Coutinho e Massimo Salvadori, e estavam planejadas também pesquisas sobre estas leituras que acabaram não ocorrendo. De certo modo, isto culmina na edição de Gramsci e seus contemporâneos, o livro que foi lançado ontem. Bem, o trabalho mais intenso sobre os textos e a leitura da bibliografia de apoio, a atenção dada às fontes e aos comentadores, permitiu agora enfrentar de modo satisfatório os obstáculos postos tanto pela tradução do texto gramsciano para um diverso contexto nacional, quanto aqueles decorrentes da leitura integral de alguns cadernos. Aquele estranhamento que havíamos verificado na primeira experiência não ocorreu da mesma maneira. A partir do trabalho com um número menor de jovens pesquisadores e pesquisadoras, os quais estavam fortemente engajados em suas próprias investigações e se encontravam motivados para um estudo detido do pensamento de Gramsci, foram obtidos resultados bastante satisfatórios. Ou seja, a existência de um explícito programa coletivo de investigação que acolhia diferentes pesquisas individuais, foi o que permitiu este seminário atingir os seus propósitos. Ainda assim, persistiam dificuldades. Muito embora os obstáculos postos pelo texto gramsciano tenham sido enfrentados de modo satisfatório, o mesmo não ocorreu com a sua contextualização em um ambiente político e cultural particular. O estudo das fontes do pensamento gramsciano, embora permitisse reconstruir em certa medida o ambiente literário, na expressão de Labriola, dos cadernos, no qual os cadernos foram produzidos, ele não era suficiente para estabelecer de modo adequado a motivação e a intenção do autor, nascidas de impulsos políticos que só adquiririam sentido quando compreendidos a partir da conjuntura no qual nasceram.
Este obstáculo só pode ser transposto com enormes dificuldades por jovens pesquisadores, os quais devem, em um curto espaço de tempo, familiarizar-se com a história política e social de outro país. De certo modo, essa dificuldade é partilhada por todos os estudiosos de Gramsci no Brasil e permanece como uma barreira a ser ultrapassada por meio de um paciente trabalho coletivo de investigação. Embora bem-sucedida, a experiência do seminário só poderia ser replicada para pequenos grupos e grupos muito homogêneos. Ela pressupunha um programa de pesquisa coletivo que aglutinasse diferentes investigações. Permanecia ainda o desafio de ensinar Gramsci para um número maior de pessoas por meio de um curso semestral regular. A primeira experiência desaconselhava o estudo integral dos cadernos e colocava dúvidas sobre a viabilidade de um curso deste tipo. Mas, mesmo assim, uma nova tentativa ocorreu em 2008 como uma disciplina do curso de graduação. Desta vez, os princípios metodológicos que aconselhavam a reconstrução do ritmo do pensamento de Gramsci no interior dos quadernos foram matizados, combinando-se com um programa propriamente pedagógico. Assim, o estudo foi organizado por temas e um conjunto circunscrito de parágrafos foram selecionados para cada um destes temas. O curso ainda recorreu a outros materiais didáticos, como a exibição do filme de Lino Del Frey, Journey de Carter, e uma bibliografia complementar para cada um dos temas, a qual se beneficiava da recente publicação de novos artigos e livros sobre o pensamento de Gramsci em português e em espanhol. Os resultados dessa nova experiência foram bastante satisfatórios e comprovaram que a organização temática da exposição poderia ser um recurso didático de grande eficácia. Permanece, entretanto, uma tensão entre o programa de pesquisa subjacente e o programa pedagógico mobilizado. O programa de investigação que organizava as pesquisas sobre Gramsci que acolhíamos havia sempre enfatizado o caráter fragmentário e inconcluso da reflexão gramsciana e a necessidade de trabalhar com as melhores edições e de reconstruir o ritmo do pensamento inscrito nos quadernos, respeitando o tempo de sua poiesis, do ato de sua produção. Esse programa nascia assim, com uma forte crítica às edições temáticas precedentes dos escritos gramscianos, inclusive aquela última de Carlos Nelson Coutinho, que ele chamava de crítico-temática. Mas as experiências anteriores haviam demonstrado que esse programa de investigação não poderia ser transposto mecanicamente na atividade de ensino. E assim tornou-se imperativo retornar a uma exposição temática, diferenciando-a do próprio programa de investigação, o qual passava a funcionar como um mecanismo de controle da exposição. Para os alunos mais interessados em aprofundar seus estudos sobre o pensamento de Antonio Gramsci, o seminário continuava sendo o espaço privilegiado para reencontrar aquele programa de pesquisa filológico que organizava as investigações. Foram os jovens pesquisadores que participavam desse seminário os que se encarregaram de replicar essa experiência em um novo curso oferecido aos alunos de graduação no segundo semestre de 2012. Com base nesse programa, um grupo de 6 estudantes de graduação, mestrado e doutorado preparou uma nova versão adaptada às suas próprias investigações. Com um propósito pedagogicamente orientado, utilizaram em algumas sessões a recém-publicada coletânea O Leitor de Gramsci, organizada por Carlos Nelson Coutinho, uma edição que tem algumas desvantagens. Ao contrário de algumas coletâneas publicadas na Itália, por exemplo, aquela organizada por Frosini e Concilio em 1997, esta coletânea de Carlos Nelson não possui
não possuía nenhuma preocupação filológica notável. A vantagem dessa edição, a qual de certo modo justificava a escolha, era de que os cadernos se encontravam resumidos em um único volume, facilitando a aquisição e o trabalho dos jovens estudantes de graduação. Essa opção, entretanto, exigia uma vigilância metodológica estrita e um grande cuidado na exposição. Esta última versão do curso pode ser considerada o ponto de culminância de uma experiência pedagógica extremamente rica. O que permite fazer esta afirmação não é o conteúdo do programa didático desenvolvido, sua coerência interna, os recursos mobilizados para sua execução. Foi um ponto de culminância porque nela o ato de ensinar Gramsci tinha como atores principais aqueles que estavam ao mesmo tempo estudando o seu pensamento. O ato de ensinar foi dessa maneira também um importante momento da aprendizagem. A aventura de estudar e ensinar Gramsci no Brasil não chegou ainda ao seu final. Então, as conclusões não podem ser senão provisórias. O desafio continua a ser o da tradução do seu pensamento em um contexto cultural muito diferente daquele no qual foi produzido. É preciso lembrar que na tradução sempre se perde algo. Como visto, Gramsci alertou que não é possível verter de maneira exata o significado de palavras, e muito menos o significado das culturas. Mas a tradução também pode acrescentar novos sentidos que não poderiam ser percebidos originalmente. Os melhores resultados obtidos nesse processo de tradução ocorreram quando um programa de pesquisa e um programa pedagógico foram articulados de modo adequado. Dessa maneira, o ato pedagógico pode ser também um momento da educação do educador. Nesse processo, no qual o ato de estudar se funde com o de ensinar a obra do marxista Sardo, a obra do marxista Sardo recebe novos e ricos significados. Esse parece ser um dos caminhos para levar ao novo ciclo de estudos gramscianos no Brasil, um no qual a imaginação científica, na aplicação de suas noções, seja estimulada por um conhecimento rigoroso de sua obra. A seleção dos textos, os temas escolhidos, as ênfases, tudo isso pode mudar e adaptar-se às circunstâncias e aos públicos. O mais importante é sempre essa identidade entre ensino e pesquisa. É ela que permite ir além da apresentação das noções fundamentais e da primeira leitura. Mas trilhar esse caminho exige uma consciência mais aguda da distância que precisa ser percorrida. Se a pesquisa deve estimular uma prática pedagógica renovada, essa prática deve, por sua vez, servir para relançar uma prática científica que seja capaz de alcançar novas posições. Aí está a força que pode permitir superar a distância entre Itália e Brasil. Pois deste lado do Atlântico, o pensamento de Gramsci nunca foi apenas um objeto de pesquisa. Ele foi principalmente uma ferramenta para compreender o nosso mezzogiorno tropical. Obrigado. Bem, obrigado a todos pela atenção até o momento. Nós podemos passar agora a uma, pelo menos uma rodada de perguntas. Uma pergunta para os quatro panelistas. En los 80 años... Perdón, preséntate, por favor, primero. El nombre de dónde vienes. Miguel Ángel Herrera Sgaib, Universidad Nacional de Colombia, Facultad de Derecho y Ciencia Política.
Una pregunta para los cuatro panelistas. A los 80 años de la muerte de Gramsci, ¿ustedes están con la propuesta de interpretar el mundo o transformarlo? Bom, meu nome é André Kaiser, sou professor aqui da Unicamp. Minha pergunta para o professor Buttigieg, eu faço em inglês ou português? Em português, tá. Não, minha pergunta seria sobre, nos Estados Unidos, a difusão de Gramsci, e acho que o senhor mencionou o papel que os estudos culturais tiveram, e não raro em distorcer os conceitos desse autor. Mas em que medida autores como Eduardo Said, por exemplo, não tiveram também um papel muito benéfico ao tornar um autor como Gramsci difundido no meio universitário de um país que, ao contrário do Brasil ou de outros, não tinha uma cultura política de esquerda socialista forte no âmbito da sociedade civil? E pensando na questão que o Álvaro colocou, se traduzir Gramsci para o Brasil não é uma dificuldade, eu imagino que no ambiente como os Estados Unidos oferece outras dificuldades não menores. E em que medida o campo dos estudos culturais não foi uma tradução possível, ainda que com problemas e distorções talvez inevitáveis? Sí, Máximo Modonesi. ¿En español puede ser la pregunta? Sí. Álvaro, a todos. ¿Sí puede en español la pregunta? Sí. Pues siento que una tensión que atraviesa los estudios gramscianos y que distingue las latitudes, o en ese sentido la América Latina y Europa, es un poco en qué medida en torno al estudio de Gramsci y a la defensa de ciertas interpretaciones de Gramsci, estamos defendiendo el lugar que ocupa el marxismo en el análisis sociopolítico, histórico y en las universidades. Creo que también ahí hay un lugar de lo concreto en donde se insertan los estudios gramscianos que es diferente y por lo tanto implica también aproximaciones diferentes. Siento que, digamos, en América Latina, al menos hablo desde México en ese caso, los estudios gramscianos y la defensa de cierto Gramsci también implica insertarlo en un debate intramarxista. Y en el caso italiano es incluso remontar todo un antimarxismo que se instaló en las universidades. Entonces no sé qué tanto, y eso se lo pregunto específicamente a Guido, o sea, qué tanto la batalla y la defensa de un Gramsci marxista implica también defender el marxismo en las universidades italianas. Sì, si entendeu? O no? Chi? Che dicevo che ci sono delle differenze rispetto al luogo che occupa Gramsci nelle diversi spazi geografici, anche culturali, anche e universitari, rispetto a quanto recuperare Gramsci, un Gramsci marxista, ha a che vedere con il luogo che occupa il marxismo nelle università italiane e anche nel dibattito politico e politico-culturale, che è diverso in Italia rispetto all'America Latina. Dunque, una riflessione su questa, le difficoltà. La differenza è che in America Latina è anche un dibattito intramarxista e c'è un marxismo diffuso nelle università e nel dibattito politico, e mi sembra che in Italia si sia regredito molto rispetto a questo. Dunque, che senso ha, se non è a che vedere recuperare Gramsci, recuperare un Gramsci marxista, con una battaglia anche di retroguardia rispetto a riportare il marxismo a un luogo che ha perso negli ultimi 20 anni? Oi, primeramente, boa tarde a todos e a todas. Eu mi chamo Thiago Bernardes Nunes. Eu trabalho como cirurgião dentista na atenção básica do município de Itajaí, em Santa Catarina, e recém terminei um trabalho de mestrado sobre a saúde do trabalhador em Camboriú, trabalhadores de pedra. E fazendo essa apresentação, tem uma contribuição a professora Ivete, que também a odontologia e a medicina acabou estudando, né, através dessa pesquisa que a gente concluiu
no mês passado, é a odontologia e a medicina na Universidade do Vale do Itajaí mantém um projeto de extensão chamado Antônio Gramsci. E a pergunta que eu faço, eu não sei se eu vou direcionar isso ou quem pode assumir a pergunta, ou se mais de um quiser também falar sobre. Como a academia, então, intentando agora, a partir desses movimentos recentes da contribuição gramsciana e de um certo alinhamento filológico, como essa academia pode contribuir para levar esse conhecimento gramsciano às classes fundamentais? Buenas noches. Mi nombre es Mauricio Fernández y quisiera preguntar qué tan razonable sería pensar que el desafío principal que tiene la traductibilidad o la interpretación de las ideas gramscianas en América Latina sería caer en el error de continuar trayendo las ideas marxistas, eurocéntricas, a unas lógicas totalmente diferentes aquí en América Latina. Eu me chamo Thelma, sou da Universidade Federal de Alagoas, Maceió. Na verdade, é uma colocação, né, muito motivada pelo que o Álvaro colocou a relação, em relação às exigências, né, do ensino, de um ensino metodológico. Não vou saber me expressar agora nos termos que você disse. Mas o que ficou para mim também, do ponto de vista... Eu sou professora da Faculdade de Serviço Social na UFAL. O que ficou para mim foi também o desafio, além de estudar, de fazer essa tradutibilidade, também a questão da extensão, do ponto de vista da minha profissão, que é uma profissão calcada na intervenção, né, na sociedade, sua identidade profissional, né, em como, além dessa leitura de Gramsci, dessa formação teórica, né, esse desafio que se consolida também de dentro da universidade para fora dela, através da extensão, no caso dos grupos de pesquisa e extensão, que é como é o caso do meu lá. Então, a gente ainda se coloca esse desafio também, que que adensa na direção daquilo que você expôs. Assim. Então, é só mais um comentário, e se vocês puderem melhorar o que eu disse, eu agradeço. Obrigada. So I will respond to two of the questions. One is the contrast between interpretation and interpreting the world or changing it. You can go. And I think reading Gramsci's text carefully, one notices that it is impossible to distinguish between the two. So much so that if one looks at, for example, how the concept of hegemony emerges in the Quaderni, one would notice that it is the result of an interpretation of history. Regarding the contrast between interpreting and changing the world. Ele diz que no que diz respeito ao contraste entre a interpretação, interpretar Gramsci ou mudar o mundo, né, ou usá-lo como uma ponte para ação política, que essas duas operações elas não são tão distantes. Na verdade, elas são partes de uma mesma coisa. E isso está muito explícito, está muito bem representado no conceito de hegemonia. Now I want to answer the question on cultural studies and whether there are some positive aspects to the uses of Gramsci. Yes, so in the United States, as Guido said in his paper, there have been very severe distortions by people, not all of them, but people who belonged or still belong to the cultural studies movement. And the prime reason for that, there's many reasons, but the prime reason for that is that they were not so much reading Gramsci and finding him, supporting him, but picking one or two concepts of Gramsci and then using them in their own manner. Okay, so regarding respeito à questão dos estudos culturais ou sobre a existência de aspectos positivos desse movimento de pensamento, como já falou Guido Ligori na sua apresentação,
Nos Estados Unidos houveram distorções severas do pensamento de Gramsci feito por pessoas que participaram do movimento dos estudos culturais. E isso se deveu ao fato de que o Gramsci não era lido para ser entendido e seu pensamento ganhar, de certa forma, ser fortalecido, mas as partes dele, conceitos, termos, eram simplesmente extraídos e usados de uma maneira oportunista. So very briefly, I give examples of two very positive uses of Gramsci by scholars who did not necessarily read him with philological rigor. You mentioned Said. Said read all of Gramsci, but there is a very powerful essay by Said in a book called The World, the Text, and the Critic, in which he's talking about left-wing criticism. And he contrasts favorably Gramsci as a critic of power with a politics, as opposed to Derrida and the deconstructionist and Foucault, who write a critique of power in opposition without a politics. Ok, então, e rapidamente, dois exemplos, eu vou só falar o primeiro, ele vai apresentar o segundo depois, de leituras que foram feitas do pensamento de Gramsci, que não se orientaram pelo método da leitura da pesquisa filológica. O primeiro deles, que o próprio André mencionou na pergunta, é o Eduardo Said, que possui um ensaio do livro Mundo, Texto e Crítica sobre justamente o criticismo na esquerda. E nesse ensaio, Said opõe a crítica do poder feita por Gramsci à forma como Derrida e Foucault faziam a crítica do poder, porque, no caso desses dois últimos, a crítica do poder era afastada, cindida da crítica da política. So, and Said never denied that Gramsci was a Marxist. The second example is subaltern studies, which started from in India from a very partial reading of Gramsci, but then it was positive because it opened a whole line of analysis which also invited people to return to Gramsci and read him more carefully. E o Said nunca negou que Gramsci fosse um marxista. E o segundo exemplo são os estudos subalternos que tiveram lugar na Índia e que realizaram uma leitura muito particular dos estudos de Gramsci, que abriu todo um horizonte de pensamento a respeito do próprio Gramsci. E acho que é isso. Funciona? Sì. Ok. Allora, qualcuno traduce poi come facciamo? Parlo italiano e parlo dialetto calabrese. Il primo tentativo di risposta alla domanda di Miguel Ange è Miguel, la tua domanda è se bisogna interpretare il mondo, bisogna leggere Gramsci per interpretare il mondo o per trasformarlo, giusto? Ma secondo me si possono fare entrambe le cose, nel senso che c'è in Gramsci un'analisi della realtà che è ancora valida se noi pensiamo che l'epoca, per usare un termine, diciamo, di ascendenza nobile, che l'epoca in cui Gramsci viveva è la nostra stessa epoca, e quindi ci sono delle strutture del mondo che sono quelle che ha analizzato Gramsci. Quindi c'è in Gramsci un'analisi morfologica della realtà, delle forme della realtà, che secondo me è ancora valida. E da questo punto di vista possono usare Gramsci tutti, con tutte le intenzioni diverse, possono usare alcune delle analisi di Gramsci per interpretare la realtà, per capire la realtà. E la categoria di egemonia dice molto
su che cos'è il potere nelle società contemporanee. Secondo me, non a caso, per esempio, molti conservatori hanno fatto tesoro di questa categoria, no? Le prime interpretazioni di destra di Gramsci sono quelle della nuova destra francese degli anni 70 addirittura. Quindi l'importanza del momento della cultura, l'importanza degli apparati culturali nel potere contemporaneo, no? Vado avanti o qualcuno deve tradurre? Precisa da tradução? Daniela. Alguém se sentiu que é melhor traduzir ou segue com a resposta? Acho que não precisa. Se falar devagar. Piano. Sim, okay. E altra cosa è se c'è qualcuno che vuole utilizzare Gramsci per cambiare il mondo, ovviamente. Quindi se si pone dal punto di vista di un pensiero rivoluzionario. Da questo punto di vista Gramsci dà delle indicazioni molto importanti, molto ricche. E quella, la frase che io uso generalmente, io uso dire che Gramsci rivoluziona il concetto di rivoluzione, cioè fa capire come non sia più possibile nelle società avanzate, nelle società capitalistiche avanzate, usare lo stesso tipo di rivoluzione che c'è stato nel 1917 in Russia. E a partire da questo, ovviamente, si apre tutto un campo di ricerca politica su che cos'è rivoluzione oggi nelle società avanzate. Ovviamente, sia nel caso dell'analisi morfologica, sia nel caso del concetto di rivoluzione, entra in gioco un altro importante, fondamentale concetto gramsciano, che è quello di traduzione. Noi dobbiamo sempre tradurre Gramsci, quello che ha detto Gramsci nel suo tempo e nel suo paese, dobbiamo tradurlo per vedere in che modo può essere valido in altri tempi e in altri paesi. Per questo anche una lettura di tipo ortodosso è sempre sbagliata, perché la responsabilità politica di quello che facciamo noi oggi è tutta sulle nostre spalle, non è sull'ipse dixit del classico Marx o Gramsci o altri, no? Non possiamo dire Gramsci ha detto questo, allora è esattamente così. Dobbiamo cercare di capire cosa vuol dire quello che ha detto Gramsci nel suo contesto, tradotto nel nostro contesto, che da un punto di vista, diciamo, dell'epoca è lo stesso, ma poi dal punto di vista delle differenze storico-politiche, le differenze ci sono indubbiamente. Lo stesso tipo di capitalismo che noi abbiamo oggi, post-fordista, eccetera, è molto diverso da quello che aveva di fronte Gramsci. Lo stesso tipo di subalterni che c'erano all'epoca di Gramsci, all'epoca dell'Ordine Nuovo, la grande fabbrica, la classe operaia molto unitaria dal punto di vista della cultura, degli interessi, eccetera. Oggi invece siamo di fronte a un mondo del lavoro tutto frantumato, che è diversificato nei luoghi della produzione, che è difficile ricomporre dal punto di vista politico. Quindi Gramsci va usato, ma va anche tradotto, sia per capire il mondo, sia per cambiarlo, secondo me. La seconda domanda, quella di Massimo Modonesi, non so se l'ho capita bene, perché secondo me non si tratta tanto di difendere Gramsci, il vero Gramsci, innanzitutto si tratta di interpretarlo correttamente, di leggerlo correttamente. Dopodiché, una volta che lo leggiamo correttamente, lo possiamo applicare più o meno correttamente, dipende da noi, alla realtà. Per esempio, lo sforzo che Massimo Modenesi ha fatto nell'utilizzare il concetto di rivoluzione passiva alla situazione politica dell'America Latina è molto interessante, secondo me anche valido, diciamo, dal punto di vista sia filologico che politico. Ora, per quello che riguarda la posizione di Gramsci nel marxismo italiano, che se non ho capito è un pezzo della tua domanda, marxismo italiano ci sono
A mio avviso, due tendenze teoriche fondamentali, tendenze teoriche e politiche fondamentali. Una è nel marxismo italiano. Una è quella che viene da Gramsci e la conosciamo. E l'altra è quella che viene dall'operaismo, che si chiama operaismo teorico e che ha il suo rappresentante oggi più famoso in Toni Negri. Sono due strade completamente diverse, sono due analisi completamente diverse. Recentemente Negri ha fatto anche dei passi di avvicinamento a Gramsci, per la prima volta in anni recenti ha riconosciuto l'importanza di Gramsci, alcuni pezzi di Gramsci, se non altro, non tutto Gramsci. Però sono due approcci completamente diversi. Sarebbe bello, Alvaro, fare un convegno sul rapporto, sulle differenze fra operaismo italiano e tradizione gramsciana e tradizione gramsciano-togliattiana. E io vedo molto le differenze e quindi da questo punto di vista difendo Gramsci. Se questo è il termine che Massimo voleva usare, difendo Gramsci. Non mi riconosco molto in questo termine, però sostengo Gramsci. Ecco, io direi che sostengo Gramsci e sicuramente molte delle analisi, non tutte, su alcune cose, poi qui il discorso andrebbe articolato. Per esempio io riconosco all'operaismo italiano il fatto di aver colto sempre, o quasi sempre, alcuni cambiamenti importanti nella struttura che andavano producendosi, sbagliando però completamente sui tempi, cioè scambiando la parte per il tutto, generalizzando indebitamente e prima del tempo alcune cose che si stanno verificando molto più gradualmente e lentamente. Ma in politica il tempo è tutto. Come dice Gramsci, lì col famoso esempio non molto elegante della bambina che diventa madre a 12 anni o a 20 anni, insomma, il tempo nella politica è tutto. E gli operaisti sbagliano il tempo. Anche quando indovinano l'analisi, il cambiamento strutturale che si produce, sbagliano il tempo. Poi altre cose non le indovinano affatto, ma insomma, appunto su questo il discorso è molto lungo, però io riconosco l'importanza e la ricchezza di questo pensiero, il confronto con questo pensiero, che però con Gramsci non c'entra niente, secondo me. So che non sei d'accordo su questo. Insomma, è una discussione che facciamo da tanto tempo. Riguardo alle altre domande, ora non so bene, ma insomma la domanda più interessante, mi sapeva che è stata ripetuta due volte, se non sbaglio, come portare Gramsci dalle università alla società, no? Ai movimenti. Non è semplice, sicuramente. Innanzitutto bisogna portare Gramsci nelle università, perché secondo me c'è poco Gramsci in università, almeno nelle università italiane, insomma, c'è molto poco. America Latina siete forse più fortunati, ma insomma in Italia già questo è un problema politico non da poco. In secondo luogo, sicuramente esiste uno specialismo accademico che è nemico dell'azione politica e su cui dobbiamo fare probabilmente autocritica. Nell'esperienza storica italiana possiamo dire che alla fine degli anni 60 e all'inizio degli anni 70 c'è stato un forte coinvolgimento di Gramsci nella prassi politica, sia più istituzionale dei partiti, sia dei movimenti sociali. Nell'epoca, per esempio, delle grandi lotte operaie alla fine degli anni 60 è nato un sindacato nuovo, cioè si è rinnovato il sindacato ed è nato quello che si chiamava il sindacato dei consigli, che usava sicuramente anche delle categorie di tipo gramsciano, no? È stato molto, molto interessante. Oggi come riproporre questa cosa? Io non lo so dire, però sicuramente diciamo che gli intellettuali gramsciani dovrebbero essere meno soltanto degli interpreti e degli iperspecialisti che si parlano fra di loro e avere anche la capacità di mischiarsi, amalgamarsi con dirigenti sindacali, con operai d'avanguardia, eccetera, che in qualche modo sono interessati a questo discorso. E non è semplice, soprattutto in Europa oggi, in questo momento di disgregazione del mondo del lavoro. Non è semplice neanche andare a trovare i lavoratori per cercare di difendere insieme a loro i loro interessi economici, figuriamoci se è facile fare un discorso
di strategia politica. Però è hic rhodus hic salta, come diceva qualcuno, no? Questa è la sfida che ci interessa di più. Eu só gostaria de fazer duas colocações. Uma sobre o eurocentrismo, que o colega lá perguntou. E eu diria que esse é um debate complexo que a gente vem fazendo na América Latina. E há realmente uma tendência que considera que devemos ter, né, um marxismo latino-americano. A gente tem que ter muito cuidado com isso, porque... como o Guido acaba de colocar, é o modo como a gente interpreta a realidade, o modo como a gente traz as categorias, sem fazer uma transposição mecânica imediata, é o que nos ajuda a entender o mundo de hoje. Então, me parece que entender a América Latina, sem as construções, né, de clássicos do pensamento que foram construídas no continente europeu, eu acho que é um caminho bastante equivocado do meu ponto de vista. Mas eu gostaria de falar sobre a questão das experiências de levar Gramsci para fora da universidade, especialmente através da extensão, tanto do que o colega de Santa Catarina falou no âmbito da saúde coletiva e do que a Thelma coloca das preocupações de a gente sair das universidades e permear com o debate gramsciano em outros espaços. Eu acho interessante ele falar que... Não lembro o seu nome, Tiago. Da experiência na área da saúde coletiva, que a medicina, né, tem um grupo de estudos gramscianos. Então, eu acho que é para a gente situar que dentro da medicina, o campo da saúde coletiva, tem um avanço muito grande. Envolve vários profissionais da área da saúde. E é um trabalho extremamente rico, importante, porque começa a olhar a realidade não a partir só da medicina burguesa, da concepção de saúde como doença, mas a compreensão da saúde como fenômeno histórico e social, né? Então, eu acho que essa contribuição que é buscada é extremamente interessante. Agora, eu acho que a universidade precisa aumentar esse espaço da extensão, na relação ensino-pesquisa e extensão, né? Que a extensão, né, seja a tradução da pesquisa, seja a tradução do ensino. Se a gente pegar aqui experiências importantes, a professora Cristina Bezerra está aqui presente, da Escola Floresta Fernandes. O quanto você tem de trabalho ali, né, de estudo do marxismo e também do pensamento de Gramsci, com os trabalhadores sem terra, e vários outros espaços que a gente trabalha. Quando a gente fala de extensão, a gente não fala só de experiências coladas, uma perspectiva praticista, mas também de cursos que a gente faz em vários ambientes. Eu já fui chamada para dar curso para conselheiros, né, das políticas públicas, que são ávidos para entender, né, vários conceitos a partir da obra gramsciana. Então, acho que esse é um trabalho que a gente tem que fazer, e cabe a nós, intelectuais, fazer esse trabalho. E existem várias experiências nesse campo. O professor Raul também está aqui presente, quantos trabalhos a professora Evelina, aqui da Unicamp, organizou sobre experiências, né, com movimentos populares e formas de organização popular, né, que foram analisadas a partir da perspectiva gramsciana. E são pesquisas cujos resultados são devolvidos para a população. Então, eu acho que esse é um trabalho que a gente pode apostar, né, que é um trabalho interessante para a gente sair dos muros da universidade. Mas acho que tem um alerta importante sobre isso para a gente fazer. Eu acho que a gente tem um trabalho grande, principalmente no serviço social, nas experiências extensionistas, com movimentos populares, com movimentos sociais, com conselhos de políticas públicas e de direitos, que às vezes a gente entende que ali é o espaço da revolução. Eu acho que entender esses espaços como espaços de exercício político, e que Gramsci tem muito a contribuir, é uma posição. Agora, a gente entender que isso se resume no pensamento de Gramsci, aí a gente vai para um caminho bastante errado. Exatamente. Quais são as trincheiras que a gente pode apostar? E outro cuidado que eu acho que a gente deve ter, que nós, na universidade, às vezes a gente tem muito discurso, Gramsci é um autor muito difícil, obra muito complexa, e a gente já vai colocando um anteparo para fazer com que as pessoas desistam.
Então, eu acho que esse é um caminho que a gente tem que fazer, né, para possibilitar que Gramsci também saia dos muros da universidade. Mas eu acho que no Brasil a gente tem experiências muito ricas em relação a isso que a gente pode recuperar. Bem, sobre interpretar e transformar. Interpretar para transformar. Nós temos pessoas que têm se dedicado a ver em Gramsci um objeto de estudos. Existem pessoas que têm se dedicado a traduzir ou fazer política a partir de ideias gramscianas. E temos pessoas que fazem as duas coisas. E me chama bastante atenção que, no âmbito, por exemplo, dos estudos gramscianos, algumas das coisas mais interessantes que têm sido publicadas é por pessoas que fazem as duas coisas, que estão interessadas não apenas em estudar Gramsci, interpretar a sua obra, também utilizar as categorias gramscianas para interpretar o mundo, mas que também estão engajados em processos, em projetos de transformação social. Eu gostaria de falar uma coisinha, algumas palavras sobre a questão do eurocentrismo. Bem, se a tradutibilidade não implicaria em transportar ou em reproduzir certa forma de eurocentrismo entre nós. Bem, seria se essa tradução não fosse feita por latino-americanos, não é? Mas se nós confiamos um pouco na imaginação política e teórica dos latino-americanos, a tradução implica em uma produção também de ideias e não em uma mera transposição. O que eu procurei destacar na minha exposição é justamente isto, que não é um processo de transposição ou de apropriação ou de assimilação da obra de Gramsci, é um processo complexo de recepção no qual ocorre a produção de novos conhecimentos. Ou seja, os latino-americanos são capazes de ver coisas que, por exemplo, os italianos demoraram muito para ver. Pegamos o conceito de revolução passiva, certo? Nós temos livros sobre revolução passiva na América Latina desde os anos 80. Nós temos as interpretações de Luiz Werneck e Viana sobre a revolução passiva. Nós temos uma mobilização intensa da categoria de revolução passiva para a interpretação da realidade brasileira. E sobre vários aspectos, estes estudos foram de grande qualidade. Giorgio Baratta destacava muito certas características dos estudos gramscianos latino-americanos e o impacto que eles poderiam ter no contexto europeu. Agora, isto nos coloca um problema. Eurocentrismo, ou seja, nos acomodarmos a uma atitude eurocêntrica, seria aceitarmos uma posição que às vezes nos é imposta, uma divisão de trabalho que às vezes aparece no interior dos estudos gramscianos entre aqueles que usam as categorias gramscianas, e aí entramos nós, latino-americanos, certo? E aqueles que interpretam a obra de Gramsci, aí estão os italianos. E isto é muito frequente nos estudos gramscianos. Isto se vê nos colóquios, nos congressos internacionais. Uma divisão de trabalho que se impõe no interior destes colóquios, nos congressos internacionais. E isto é algo que eu acho que nós, que cabe a nós, latino-americanos, mandar pelos ares. Ou seja, esta divisão de trabalho nós temos que explodir, e conscientemente. Ou seja, nós temos que lutar pelo nosso espaço no interior dos estudos gramscianos, afirmando que aquilo que para nós parece óbvio, de que a produção tem lugar na América Latina, e poderia dizer, em particular, no Brasil, ela tem uma qualidade internacional. Então, nós também queremos o nosso espaço nas mesas que discutem a obra de Gramsci, e não apenas aquelas que apresentam as interpretações de Gramsci na América Latina, no Brasil, no México, na Colômbia, no Chile, e assim por diante.
posso ajudar, né? Ah, sim. Guido gostaria de acrescentar uma coisinha à resposta que ele deu inicialmente. Scusate, una piccola aggiunta. Ho dimenticato un pezzo importante sul discorso, sulla domanda come si può portare Gramsci dalle università alla società. Questo questa domanda è complicata dal fatto che oggi è molto difficile dare la risposta che per Gramsci era la risposta più ovvia, e cioè attraverso il partito politico. Attraverso il Partito Comunista. Questa era la risposta di Gramsci e questa è la risposta oggi molto più difficile, perché siamo nell'epoca della crisi del partito politico. Siamo nell'epoca della crisi della politica organizzata in partito. Quindi ci vorrebbe un partito che investe molto nel rapporto con gli intellettuali e che sappia usare gli intellettuali. E ci vorrebbero intellettuali che non solo fanno, quando la fanno, la guerra di posizione nell'apparato egemonico che si chiama università, ma fanno anche altro, cioè si rendono disponibili a agire pienamente nel partito politico. Ma perché non funzionano oggi i partiti politici? Perché, almeno in Europa, questo è in Italia, questa è l'esperienza italiana, c'è qualcosa che può prendere il posto del partito politico, se il partito politico è un'esperienza storica così fortemente in crisi, è un'esperienza storica conclusa? Io non credo che gli intellettuali possano sostituirsi al partito politico. Io non credo che sia possibile per gli intellettuali cercare un rapporto diretto con la classe lavoratrice, come in parte è stato per esempio l'esperienza della rivista Ordine Nuovo di Gramsci, no? Che stava nell'ambito di un discorso del Partito Socialista, eccetera, ma in forte, era fortemente anche diverso e autonomo dal Partito Socialista, che seguiva altre strade, altre dinamiche. Allora quel piccolo gruppo di intellettuali rivoluzionari, in presenza però di un movimento forte, che già di una richiesta forte che nasceva dalle fabbriche, si misero al servizio e si fecero interpreti e instaurarono un rapporto diretto con la classe operaia. Questo oggi per tante ragioni è ancora più difficile. Possiamo dire per esempio l'operaismo italiano, l'operaismo teorico ha tentato di fare questo negli anni 60 con una serie di riviste da cui poi sono nate delle formazioni politiche, eccetera, e questa mi sembra però un'esperienza conclusa. Però questo punto centrale della crisi del partito politico sarebbe un punto molto importante su cui ragionare e su cui cercare strade di alternativa a questa crisi. Bem, creio que podemos encerrar os trabalhos desta sessão por aqui, lembrando que nós temos uma sessão às 19 horas, Gramsci e os subalternos, com Eleonora Forenza, Massimo Modonese e Raul Burgos.